Boa noite, São Paulo. Boa noite, Brasilzão. O mundão está aqui no Pó Pé. É, o podcast do Pé de Anjo, no canal MC7. Com essa equipe maravilhosa, show de bola. Tom Castro, Rogério Andrade, Wellington Melito, Rafael Menezes nas redes sociais. Mas o nosso convidado, meu irmão, meu parceiro. Meu amigo, meu camarada, se tivesse que dar vida por alguém, fosse um amigo, escolhe um amigo para poder dar a vida. Amaral, grande Alexandre da Silva Mariano. E hoje, gente, terça-feira, 26 de setembro de 2023, são 18 horas e 7 minutos, tá, senhor Rogério? Quem dá o horário aqui sou eu, e antes de nós... Iniciamos tudo aquele bate-papo gostoso e com o nosso convidado especial. Agradecer a presença do Paulinho, Paulinho Cidade, grande monstro da comunicação, um dos idealizadores também do Patati Patatá. E a querida, linda e maravilhosa doutora Poliana Machado, né, Otorrina, né, Otorrino, né, Amaral? O faz um trabalho brilhante e veio embelezar. Aqui o canal MC7, todos vocês, tá? Veio acompanhada junto com o nosso querido amigo Amaral, nosso convidado. Alexandre da Silva Mariano, meu amigo, meu irmão, seja muito bem-vindo aqui no, PodPé, no podcast do Pé de Anjo. Pô, pra mim é uma satisfação, irmão. Você é um cara que eu... Jogamos juntos, fomos campeões juntos, choramos juntos... Você, você ganhou o um Mundial em cima de mim, você, eu tava chorando no chão, você foi lá, levanta a cabeça, ele perdeu o título, você quer que eu levante a cabeça, né? <laughs> Mas é legal estar aqui com você, entendeu? E aproveitar também, já que todo mundo está nos ouvindo aqui, vamos fazer nosso lançamento aqui, né? vendo Aque... também. É, naquele projeto nosso, fune... é o projeto? a funerária Pé de Anjo. Não, não vem com o César, ah, não, a, a, gente, a gente, não. não que, a gente, que a gente vai montar, entendeu? Não pra nada. É, vou eu falei para você queria montar um cemitério Pé de Anjo. Eu falei, não, cemitério não. Vou montar uma funerária Pé de Anjo. o Loguinho, é, é você com a bola no pé, ajoelhado. Não, fala com e a CRZ é furado. E eu com uma pá. Tá é de você tá louco? Oh, gente, esse é o Amaral, boa noite, Rogério Andrade, Tom Castro. Boa noite, Receba o nosso convidado de uma forma extraordinária. Boa noite, Pé de Anjo, boa noite, Amaral, gente da melhor qualidade. Tivemos uma boa experiência juntos num programa que a gente fez numa concessionária onde o delay, né? O delay. O que atrapalhou a gente. O que atrapalhou bastante. Pelo amor de Deus, parecia que estavam falando outra língua, né? Eu não entendia nada. Nada, nada. Mas obrigado, Amaral. Você é um cara muito querido. O Pé de Anjo. Eu sei que vai ter muito humor aqui, mas eu tô aqui dia a dia com o Pé de Anjo. Saiba do amor que ele tem por você. Uma pessoa que Verdade. ele ama, que ele admira, é você. E eu tenho certeza da felicidade dele conseguir te trazer aqui, de todos nós, que você é um cara muito especial. Talvez o cara mais especial que tenha no futebol, né? Não, não tem ninguém que fale mal e que não goste do Amaral. Então é muito legal ter você aqui no Pó de Pé. Pô, eu que agradeço, agradeço pelas suas palavras. Acho que o Marcelinho é um cara que, por exemplo, demorou para gente se conhecer... E quando a gente se conheceu, parecia que a gente já, já tinha conhecido há muito tempo atrás, né? Coisa de pele, né? Coisa, é, de pé. <risos> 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 Tom, legal, boa noite. Bem-vindo aqui, Amarozinho. Que honra receber você aqui no nosso pó de pé. E eu quero revelações bombásticas sobre aqueles tempos de Palmeiras, de Corinthians e também de Vasco, hein? <laughs> Vai ter vários, né? Tem, Tem, tem vários. Gente, esse aqui é o Alexandre da Silva Mariano. Nasceu em Capivari no dia 28 de fevereiro de 1973, fora o gato. Não. Não, eu nasci 29 de fevereiro. Só que, só que, por exemplo, só que para comemora em 4 em 4 anos, por isso que o corpinho está acompanhando, né? Se você fizer a conta hoje, é. eu tô com 3 a 16 anos de idade, porque eu, é bissexto que fala, né? É. Que é isso, hein, zão? É, Estudei geografia, tá vendo? <laughs> Tava tá indo tão bem, arrebentou tudo, cara. E, ó, e além de ter brilhado dentro das quatro linhas, porque o negócio é bem inusitado. Porque qual é o lance do Amaral? Cara, você sai com o Amaral, vai em tudo que é lugar. O Brasil conhece o Amaral, o mundo conhece o Amaral pelo carisma dele, pela simplicidade dele e, acima de tudo, é, voltou para a cidade de origem, Capivari, onde tem orgulho de poder falar e, assim, cuida da mãe de uma forma extraordinária, cuida dos filhos, né? Tem um filho é, muito querido, tem uma filha linda, querida e maravilhosa. Então, um pai exemplar. Amaral, e o detalhe? Cara, você venceu no esporte, você venceu na vida. Você é exemplo para muita gente que às vezes reclama quando não tem nada, quando está faltando alguma coisa. E a gente vê você só sorrindo, cara. E é muito gostoso estar tá, tá do seu lado, meu irmão. O que, o que dizer para as pessoas viver a vida com alegria? Sair de uma funerária você trabalhou como como coveiro, né? Não, não, era gente. É, que coveiro. Eu, eu não fazia cova não. Não? Eu, eu Era gente funerário, entendeu? A gente. A gente. O que qual é a diferença do agente funerário para que fazer? Então, uh, a cova? É, Faço gratidão pelas suas palavras, são Eu chamo ele de um São, porque é um cara muito abençoado, né? Amém. Para você ver Unção, eu sou um cara que eu nunca quis ser jogador de futebol, meu. Não? Nunca. Sinceramente, nunca quis ser jogador de futebol, nunca pensei em jogar futebol na minha vida. Mas quando você era criança, qual time você torcia? Eu torci pro Corinthians. Ah. Quando eu era criança. Hoje eu torço pro Palmeiras. Gratidão ao Palmeiras por Sim. tudo que eu tenho, entendeu? Isso. Então eu tenho um reconhecimento muito grande. Mas eu sempre fui um cara que brincava muito na rua de jogar futebol, entendeu? E nunca estudei na escola, por isso que às vezes. Hoje a, a escola para mim hoje é eu aprendendo com você. Às vezes eu mando uma coisa para você, você me corrige. Às vezes minha filha fala não, papai, fala isso aqui, tal tal tal. Então, a vida foi a minha escola, porque antigamente você não pensava assim, é, eu vou estudar para ser alguém. Antigamente você pensava assim, eu vou trabalhar para ter um sustento, para ter algum algo para você comer dentro de casa. Então eu comecei a trabalhar com 12 anos de idade, entendeu? 12 anos, com 12 anos de idade. E quando eu fui para a escola, e quando eu chegava em casa, não tinha o que comer. E eu falava pra minha mãe: não, o que, que eu vou estudar pra quê? Entendeu? Só que minha mãe também não tinha conhecimento. Qual é a sua mãe? Rosária. Hum. Vou estudar pra quê? se eu chego em casa, não tem o que comer. Então é melhor trabalhar. Porque eu vou ter um dinheiro para me comprar uma baçoquinha, tomar uma tobainha, comer um pãozinho com mortandela. Entendeu? Então eu comecei a trabalhar muito pequeno. E o meu primeiro trabalho, eu engraxava sapato. Entendeu? Engraxava sapato. E depois, no segundo trabalho, eu pegava papelão na rua. E pra você ver, os caras falam assim: Amaral, quando os caras vêm é, é, pesar o papelão, dá uma molhada e bota alguns papelão junto, porque fica mais pesado, né? <laughs> e às vezes eu fazia xixi, o cara falava assim: Pô, pap papelão tá cheirando de xixi, né? <laughs> Peguei, na <risos> <rua>. <risos> Peguei na rua, né? E aí, e aí, um amigo meu falou que tava precisando de uma pessoa para trabalhar na funerária como entregador de carta. Entregador de carta, por exemplo, é assim: consórcio. Porque todo mundo hoje paga um consórcio para morrer, entendeu? Por exemplo, sim, sim. Por exemplo, quando você morrer, você já tem o um caixão já pago. Sim. Porque o enterro hoje é muito caro, pô. É, hoje enterros. Por exemplo, encontrei um cara que fez a unha pro final do Pelé. Ele falou pra mim que a unha do Pelé foi um, um, um milhão. Sério? Pô, é. Um, no total, tudo do enterro dele ele faturou um milhão. Rapaz. Pra preparar tudo, né? Porque um enterro hoje é muito caro. Por isso que eu tô falando pra você, pra gente abrir um pé Não, vou abrir né? não. Um não um quer abrir não. Um pé de anjo, né? Não. E aí se. Esse amigo meu falou assim: ó, tá precisando de uma pessoa pra trabalhar na funerária e é só pra entregar a carta e, e vai ter bicicleta. Eu sempre te movo. Vai ter o quê? Bicicleta. Bicicleta pra entregar as cartas. É. Eu, eu não tinha condição de ter uma bicicleta. E eu falei: caramba, eu vou ter uma bicicleta, eu vou lá. Falei com o Juninho, né? Foi o Juninho. Ele falou assim: ó, então, preciso de você aqui pra entregar as cartas. Tem que entregar 500 cartas. Para os grupos, por exemplo, são, era A, B, C, D, E, F, G, H Cada grupo é 500 pessoas Quando morria 10 pessoas desse grupo O grupo todo pagava o enterro dessas 10 pessoas Aí tem ah. que entregar a prestação, entendeu? Beleza, aí eu era muito feliz, entendeu? Por isso que acho que eu corro, né? Eu já estava me preparando para jogar futebol, né? Porque eu andava de bicicleta o dia todo né? para entregar as cartas, né? E aí eu tratava a bicicleta como se fosse minha mesmo, né? Porque eu nunca tinha uma bicicleta, né? Aí meu, o meu patrão falou assim, ô Pomaral, você está indo muito bem, eu vou subir você de profissão. Falei, cara, você vai ganhar um pouco mais, né? Pegou um, uma franela, me deu um, um lustramol e você vai começar a limpar as urnas, que é chamado de caixão. Ah. Então eu limpava, feliz. Mas de boa, assim, tranquilão lá? De boa, tranquilo, mas não tinha ninguém dentro, né? Ah. Ah, entendeu? Ah. Bom, eu, eu, aí às vezes eu abria, falei, caraca, tem até a pelúcia, né? Mofada, mofada mais mole que a minha de casa, né? Acho que eu vou, que eu vou pegar isso aqui e vou levar embora para minha casa, né? E teve um dia que deu muito óbito na cidade. Aí meu patrão falou assim, pô, Amaral, eu vou precisar de você. Sempre me chamaram de Amaral, porque como era corintiano pequenininho, meu avô colocou de Amaral. E um primo meu, que tinha o cabelo enroladinho, colocou ele de Birubino, hum. que eu era um pouco parecido com o Amaral, ex-zagueiro que Zagueiro no, no, jogou no, no... Corinthians, no Guarani também, na seleção é. brasileira, né? Isso. Aí ele falou assim, ó, vou precisar de você hoje, que deu muito óbito na cidade, encontrar um cara que faz cinco dias que está no meio do carnaval. Você vai com o seu Onísio? Eu falei, eu vou, né? Falei para o seu Anísio, liga a sirene. Porque interior, quando liga a sirene, os curiosos botam a cabeça na janela, né? Hum. Aí ligou a sirene, eu com a cabeça assim no carro, assim... E, e, e quando a gente chegou no canavial, né? Eu falei, caraca, meu, quem que pegou aqui? Foi o senhor, senhor <laughs> Que era o cara, que tava cheirando muito forte, Sim. né? Aí chegamos perto do cara, um cara tava estourado, mosquito entrando pro, pro nariz, Nossa. pela boca, caindo nos pés, que você né? fez? Aí falei, ai não vou aguentar pegar isso aí não, tá cheirando muito forte. Não, faz o seguinte, mano, tu pega o Vick Vakporug, né? Aí você passa no nariz. Você pega o quê? O Vic Vaporugue, né? Ah, é o Vic, Vic né? Vick É isso aí, né? <laughs> não tô fazendo mexendo do Vick, não. Aí eu falei, tá bom. Peguei o Vic, não tinha experiência. Era passar do lado. Eu pegava e cavocava lá dentro. Ah! Aí, nossa! Aí começou a queimar o nariz, eu saí correndo. Os caras saíram correndo também. O que tá acontecendo? Eu falei, não, o nariz tá queimando. Porque eu não sabia, né? Sim. E aí eu fiquei ali, trabalhando no funerário, tal, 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 pra você ver, tem um momento triste na, na minha vida. Que quando eu trabalhava no funerário, eu mesmo enterrei o meu próprio pai. Entendeu? Caramba, mano. Entendeu? Às vezes nem conta no podcast, porque você vai no podcast e as pessoas, pô, conta seus casos né? Então, eu enterrei meu próprio pai. Não sabia dessa, né? Foi triste, entendeu? Foi muito triste pra mim, entendeu? E depois, com o tempo que você vai trabalhando na funerária, você começa. acostuma e. Por exemplo, aí eu via acidente e olhava no pé do cara. O cara todo lá estourado, pô, 39 meu número, meu. Que isso? <laughs> você pegava o é, sapato? Sim, sim, já experimentava, é. já botava no meu pé. Falei, caraca, deu em mim, é meu. <risos> <risos> é, é meu. Eu acho que era pra mim mesmo. Eu tava, eu, eu tava precisando, né? Não, coisa que realmente bloc, aconteceu. Bloc. Aí a família vinha com com a cueca novinha, eu olhava assim, caraca pô vou mandar minha mãe ferver né? mata as bactérias eu pego para mim né e pegava para mim e às vezes era semi nova mandava embrulhar e tinha aniversário de meus amigos e levava ó, e presente para você. Não, você não dava cueca a cueca da funerária dava de presente cara todo feliz obrigado é irmão. aí teve uma teve uma vez né que deu uma, morreu um cara Camisa maravilhosa, de seda, de cetim, porque antigamente eu usava muito cetim, né? Eu tinha um baile à noite, eu botei a camisa, deu em mim. Falei, caraca, deu em mim. Mas como que eu vou fazer agora? Tu foi com a camisa? Mas, não, não, falei, como que eu vou fazer agora pra botar. Não, no, de no, de no, no caixão, né? Falei, quer saber? Botei flor até o pescoço. Não pareceu nada, só a cabeça. Família... Tampou tudo com flor Tampei tudo. E a família, meu pai gostava tanto daquela camisa. Ai. Eu falei, ah, a gente botou a, a, os crisântimos, o um mosquitinho, para o corpo ficar mais tranquilo, mais fresco. Ah, que legal. É uma nova técnica na funerária. <laughs> E a, no... e, a no... e a noite, e a noite... A noite o baile pegou no fogo, eu lá no sapato, os caras, caraca, mano, que camisa é essa? Importada, meu. Irmão. Então, foram coisas que realmente aconteceu na minha vida. E aí, eu jogava futebol. Até o próprio Zete, em 89. É, tava tá no Palmeiras em 89. Pra, pra, pra 90, o Zete me levou pro São Paulo, fazer um teste no São Paulo. Aí eu fui bem uma semana. Aí era o professor Silva, né? O São Paulo tinha aquela lá, o André, a Tio Mona. Você foi jogar no São Paulo? Fui fazer um teste no São Paulo. Mas aí no teste, como é que foi? Não, aí eu fui bem no teste, aí o Silva falou assim: ó, quero você daqui duas semanas aqui, porque vai desvaziar o alojamento, porque o alojamento era, era cheio, entendeu? E eu quero você aqui, gostei de você. Aí comecei a trabalhar na funerária, tal, tal, tal. Eles ficaram me dar a resposta, não me deram a resposta. E um primo meu conhecia, conhecia o Faquina o ex-presidente do Palmeiras. Mas antes disso, o Zete, em 90, colocou cinco ônibus para assistir Corinthians e São Paulo na final do Campeonato Brasileiro. E quando uma, uma cidade interior, Capivari, naquela época ali, acho que tinha umas 40 mil, hoje tem 60 mil, pô, quando chega uns ônibus diferentes, a gente é curioso, a gente está brigando de pega-pega, esconde-esconde, a gente, pô, que monte de ônibus, o que está acontecendo? Aí esse ônibus aí que o Zé te colocou pra ir assistir São Paulo e Corinthians na final. Eu nunca tinha vindo, vindo pra São Paulo. Como que faz? É só trazer a certidão de nascimento e, e mostrar. e tem pão com mortandela e tubaína dentro do ônibus, de graça. falei, de graça? Ah, falei pros meus amigos, né? Pô, vou falar com a minha mãe. Cheguei, mãe, tem como... Chama era de naia, naia. tem como... anos ser... você tinha ali, mais ou menos? Ali, eu estava com uns 90. Pode aí, eu... 90... Já estava sete... com... sete 73, acho que 90, eu estava é. com uns 14. 14, 15. É. 15? 17 anos. 17 anos? Não, 17 anos. 73, né? Pera aí. Pera aí, não, acho que não estava com 17, não, acho que estava com 16, porque. É. é, acho que. Por aí, é, por aí. você é bom de conta, né? Você sabe, né? Não. <laughs> e aí aí fui para minha mãe, minha mãe falou que não ia me dar a certidão de nascimento para mim ir. Eu falei, beleza, né? Pô, falei, pô, minha mãe não deixou eu ir. Aí falou, faz o seguinte, mano. Fala para tua mãe que você vai ficar em casa. E a gente vai distrair, vamos distrair o motorista e a gente vai te puxar pelo vidro. Beleza, distrair o motorista, me puxaram pelo vidro, eu entrei no ônibus, cheguei em São Paulo, vi um ônibus de prédio, falei, caraca, cada prédio grande. Porque Caboarei não tem, hoje tem cinco, graças a Deus eu moro em um deles, né? Com a minha mãe. Graças a Deus. E aí, 90. Eu lá nunca pensei em jogar futebol. Nunca. Tinha muitos caras lá na minha cidade que eram muito melhor que eu. Não, mas eu senti assim, amaram. mas quando você <laughs> chegava... É, de algum trabalho, alguma coisa. Tinha jogos no final de semana Brinco. com os amigos. Você jogava jo com ele Jogava com ele, Sim. Jogava de ponta à direita. Hã? De ponta à direita. Mas ir para driblar, o que você fazia? Ah, eu dava o meu jeito. Dava, dava o tapa na frente e corria. Ninguém me pegava na corrida. Era ah. ponta direita. Depois, depois eu virei meia direita. Porque não tinha ponta direita, <laughs> um, ponta esquerda, centroavante, o meio esquerda. o meia direito. o meia direito e o volante. Sim. E aí um primo meu conseguiu uma carta... Pra mim fazer um teste no Palmeiras. Ele falou: ó, ah, vou conseguir pra você uma carta pra você fazer um teste no Palmeiras. Eu falei com Faquina, tal, tal, tal. ele conseguiu. Aí eu pedi uma dispensa no, na funerária. Aí eu falei pra minha mãe, eu vou pra São Paulo. Fazer um curso para funerária, porque eu não falei pra minha mãe que minha mãe gosta de fazer fofoca. E, <laughs> é, é. A tua mãe contava pros vizinhos. É, contava. contava pros vizinhos. Então eu, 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 então eu tenho aquele negócio: não conte nada antes de acontecer. Antes de acontecer. Cara. Aí o Juninho da funerária me comprou uma chuteira para mim. Aí eu cheguei no Palmeiras, em 1992. Olha, rapaz. A, e a troco com a carta, entreguei pro Raul pra trás, ele que é o treinador, ele olhou a carta, recomendação do presidente. Bom, vai ficar. Mas eu tenho cinco na sua posição. Ele chegou para mim. Falou isso pra você? Falou é? isso pra mim. O cabelo mais duro, entendeu? A, calça, seu... a melhor calça minha. A melhor calça minha era Edinho, só que era um botão diferente, porque não tinha roupa, né, entendeu? Olha aí. Fiz a minha malinha. Entendeu? O e a chuteirinha. Ali. chuteirinha. Aí eu cheguei, chegou o Marcão, o André, o Itamar e o Beto, de Oriente, que é o troco de 12 pares de chuteira, que o Marcão veio pro Palmeiras. Rapaz. Aí, ó, você vai morar aqui, morar embaixo da arquibancada, na beliche, passava fome. A gente saía ali do centro de treinamento do Palmeiras. Você conhece ali a marca de São Vicente? Sim. Né? A gente saía a pé dali para comer na metade da, da Sumaré. Entendeu? Às vezes a gente falava, pô, você vai, traz minha marmita. Quem dava não. comida para vocês? A gente tinha um restaurante que a gente comia lá. Só ah. que o Palmeiras não tinha estrutura. Sim. E o Palmeiras estava começando a fazer o, o centro de treinamento naquela época em 1992. Sim. E aí, quando faltava jogadores para treinar no profissional, o, o treinador de mandava o titular dele e dava uma atenção maior pra gente, né? Aí quando eles voltavam para complementar o, o, o trabalho, aí o treinador perguntava: aí, como que foi lá, professor? A gente foi lá hoje, a gente não treinou." Só foi tática. Ele falou: Ah, então tá bom. Então, pra mim não perder o treino, ah. toda vez que eu precisar, eu vou mandar quem tá fazendo o teste e eu tenho um, um, um dia pra entrosar o meu time de juniores. Hum. Beleza. E teve um certo dia. Nelson Batista falou assim: Ó, oh, eu quero um volante e um lateral. Aí eu falei assim: Amaral, hoje você vai descer pra treinar com o profissional. Aí cheguei lá no, no profissional. Olha aí. Cheguei no profissional. Pô, no juniores a gente tomava água, o profissional tinha o quê? Gatorade, o suco, o, natural. o suquinho natural, a laranja descascada. É ah, oh, uma delícia. É. Aí caras... pode falar, chupou ah, gelo ah, com quem? É, é, aí os caras falavam, ô, é. ô moleque, você tá, tá doido? Tá chupando toda a laranja? vai falei, pô, tá doce, pô. <laughs> e aí eu treinava coletivo. E quando eu treinava pô, coletivo. Deu a vida. Eu dava a vida. Eu do marangon pegava na bola eu, uau! Eu do mangô, pegava na bola e uau! Ô juvenil! Que os Isso caras é o juvenil. É o juvenil. Tá maluco, meu? Isso aqui é treino. E pegada E chegar chegava pra mim e falava assim: Caramba. Acabou tendo, e eu assim... Pô, Maral, faz favor. Como tá a sua situação aqui no Palmeiras? Eu tô fazendo o teste. Os caras tá me olhando ainda pra ver se eu fico aqui. Aí ele pegou eu, foi lá, falou com o treinador, tal, tal, tal. Aí botou eu pra jogar no Júnior. De titular. É, em primeiro, botou. Pô, é verdade mesmo, hein? Porque às vezes, você vai fazer um teste. Quando você tem os seus jogadores, o treinador não olha para aqueles que estão vindo. São, olha só, em cima do que você está falando, eu vou te dar até um subsídio agora. No Flamengo. O quê? Subsídio, vou <laughs> te dar um alibi. Um álibi, um álibi. Ó, olha só. O lateral esquerdo, olha só, isso acontece mesmo e aconteceu com a gente. O lateral esquerdo, na época de juniores, titular era o malhado seleção é, brasileira, Copa do Mundo de Juniores e tudo e tal. E aí. O Antônio Lopes pediu o lateral esquerdo e o meio-campo a treinar com os profissionais da tarde. Aí o Malhado, não, não, não tem, tem a final no domingo, eu vou me é, preservar, não vou. O Leonardo foi, nunca mais desceu. Ele foi, subiu, arrebentou no treino e aconteceu exatamente o que o Nelson Batista fez com você, aconteceu com o Lopes. O Malhado deu, deu depressão no cara, que o cara não conseguiu jogar. Nossa. Mas bem, veio o outro, passou por cima. E o cara caiu de rendimento de uma forma, tipo assim, o reserva dele foi e titular campeão da Copa União, campeão brasileiro 87. Exatamente isso que você está falando. E aí, aí o treinador falou assim: "Ó, oh, então faz o seguinte, você vai para Capivari, você pega os seus documentos e, e na terça-feira você representa aqui para você morar aqui". Aí eu fui para casa, aí eu cheguei em casa feliz, né, que tinha passado no teste para minha mãe. Mãe, eu menti a senhora, hein? Pegou a cinta já, a Espada de São Jorge, porque a gente apanhava de Espada de São Jorge e varela de marmelo. Você vai apanhar? O que você aprontou? Eu falei, não, não, eu menti a senhora que eu fui fazer um teste no Palmeiras. Mas como você vai fazer um teste no Palmeiras que você é corintiano? Então, mas eu fui fazer lá e eu vou morar para São Paulo. Eu vou morar em São Paulo agora. Ah, então calma que eu vou falar para as vizinhas, então. <risos> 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 Aí que aconteceu? Aí lá o problema assim, ah, mas tem um problema que chegou para você esse papel aqui que você tem que se representar segunda-feira no tiro de guerra vocês conhece como exército a gente lá no interior, a gente começa com um tiro de guerra hum. aí eu falei ah, então tá bom vou falar para fulano de tal preencher para mim porque eu não sabia nem nem escrever não sabia não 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 ah, sabia não e minha mãe mais ou menos entendeu e aí o meu, meu amigo meu amigo preencheu amanhã ah, eu posso pegar você a gente vai só que meus amigos sabia que eu jogava e tinha campeonato interno dos, dos tiros de guerra, né? E aí a, os caras falaram que esse ano aqui não vai dar pra ninguém, pô. Porque a turma minha era boa. Tinha muito cara muito bom. Entendeu? A gente ia fazer um timaço, né? Mas antes disso, eu passei muita fome com a minha mãe, entendeu? Minha mãe foi parar até no hospício, porque não tinha comida pra gente comer. Aí eu sou, eu sou grato a Juvenal, que é o Nelson, né? Que é o meu padrasto, que amigou com a minha mãe e aí minha mãe pegou um sem fizeram alguma coisa para minha mãe que tudo que que o meu padrasto colocava em casa minha mãe pegava e jogava no lixo então ela teve que ser internada entendeu então eu, eu sei disso entendeu eu morei com a minha mãe no porão então hoje é o melhor restaurante em Capivari que chama Tareia. às vezes eu vou com a minha filha lá e falo para ela ah, papai morou aqui embaixo hoje gente, Rapaz. e hoje a gente está comendo aqui em cima entendeu então foi então eu passei muitas coisas muito difíceis Mas vezes você dá uma vida de rainha para sua mãe né? amém graças a Deus então, eu passei muita coisa. E aí, às vezes, eu falo assim: caramba, acho que foi certo, né? Deus falou assim: vai passar por isso, por isso, eu vou, como falar? Vou mudando você. Tava eu... te preparando. Tava me preparando. Aí, beleza. Aí, eu fui pro tiro de guerra, com meus amigos, tá, total. Tá, tá, tá. Aí chegou o, o sargento e falou assim: ó, vocês preencheram o formulário? Sim, senhor sargento, o general vai chegar aqui agora e vai fazer a entrevista com vocês, né? Eu falei: caraca, o que eu vou fazer agora mesmo? Eu vou fazer, se eu fizer o tiro de guerra, eu tô morto. Eu não vou ser jogador de futebol. Só que eu não tinha sonho de jogador de futebol. Tem muitos hoje que nem fala assim, eu tenho sonho. Você não tinha esse sonho? Não, não tinha esse olha, sonho. Então as coisas da minha vida foi acontecendo naturalmente. Foi, foi Deus. Amém. Entendeu? Então a minha vida foi Deus. Joguei com os melhores. Amém. Joguei os melhores clubes. Tive também aprovação em alguns clubes, entendeu? Ah, mas, mas e aí no exército, você acabou saindo? Então, olha só. Aí o general chegou, bom dia, bom dia. A gente vai separar. Por ordem alfabética. A letra A de um lado, B, C, D, E, F, G. Eu era a letra A. Alexandre da Silva Mariano. Dois passos para frente. Veio o general, bravo. Olhei para a cara dele, por exemplo. A gente que tem uma vida assim, a gente que é um, humilde, de repente tiver um assalto ali, nego acusar a gente, a gente fica com medo. A gente até pensa que foi a gente que, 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 assaltou. Que, que assaltou. Então, quando o general vem na minha frente, com aquela cara dele brava. Falei, Deus, misericórdia, o que vai acontecer aqui agora? Ele falou assim, ó, Alexandre assim, Mariano, Alexandre Mariano, porque... Deus, Alexandre Mariano, você tem o desejo de servir o exército? Eu, sim, senhor general, meu sonho é defender o Brasil na guerra mundial. Veio isso... Não me... Olha, fala. <laughs> que isso? Que você veio... falou... É, veio isso. Então, beleza, então, gostei da, gostei da sua atitude. Então, dá dois passos para frente e vai, e vai jurar a bandeira. A bandeira estava ali, eu dois passos para frente, eu ajoelhei. Bandeira, eu quero te jurar que eu quero. Ah, mentira. não! não. Eu, quero defender, eu quero defender você na guerra mundial. Ô, general, o que você está fazendo? Estou jurando a bandeira, o senhor não mandou? Aí ele começou a dar risada, né? Pra final da fila. Aí o outro cara falou assim: esse, esse vai ser a alegria. Do, do, quartel. do quartel. Falei, tô morto. Aí passou, fui pra uma salinha fazer o teste da vista. Falei aqui, falei, é aqui que eu vou dar o migué agora. Aí a hum. mula, aqui que eu vou dar o migué. Aí a, a mulher botou no F e o P. A mulher anotava. Aí, bot, aí, aí botou no, botou no, no H eu errei. Ela falou assim, nossa, os caras falaram pra mim que você tem um desejo, né? De, de servir o exército, mas você não enxerga. Eu falei, eu enxergo tudo no embaçado. Pô. Aí. Vai dar tiro. É, vai dar tiro com. Pode ver que já tô com a mira, né? Aí ela falou pra mim assim, ó. Oh, vou ter que dispensar você. Aí me dispensou. Rapaz. É, beleza. Aí me dispensou. Aí eu peguei o ônibus, né? Fui para São Paulo e aí cheguei lá, entreguei o documento, né? Tudo certinho pro, na Secretaria do Palmeiras, né? Aí o, o médico falou para mim, é o, o diretor Júnior júnior: ah, Você vai agora lá no doutor Fernando Leopoldino, que ele vai fazer os exames de você, né? Cheguei lá, doutor Leopoldino nem me conhecia, né? Amaral, é, você já teve verme? Ih, yeah, falei: que isso? Falei, doutor, o que, que é isso? É, vem um bichinho, eu falei, nunca tive verme, eu tive lombriga, né? Tinha vontade de comer as coisas, mamãe puxava a lombriga pela bunda, né? Saía. É, verdade. <laughs> Minha mãe já fez isso, Não é bicha, né? É bicho? Lógico. Aí você assim: então é o seguinte: a gente vai fazer o exame de sangue, você, e. Então você vai Vou dar dois pratos pra você aqui, você vai ter que fazer o xixi aqui você vai ter que fazer o cocô, né? Pode falar, né? É lógico. Aí eu falei, caraca. Fazer o xixi é só mirar o negrão no copo. Mas como que eu vou cagar no copo, né? Não tem como cagar no copo. Né? Aí eu peguei o jornal, botei no chão, entendeu? Aí caguei no jornal, peguei com a mão. Não, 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 não. A bosta é minha, pô. Pode crer. Aí botei no copo. Com a cimento. É. Deixei bem, bem, bem certinho, né? Como tava sobrando, tirava pra deixar. <laughs> é, fiz o rejunte. Fiz o rejunte e fiz o xixi e fui pra concentração. Como eu trabalhava na funerária, pra não feder os defuntos, pra, de, pra entregar no dia, a gente fazia o quê? botava na geladeira. Eu peguei, coloquei no congelador, fui tomar um banho, só escutei o nego falar: pô, tem um sorvete de doce de leite aqui na geladeira, não, não, que é. Não não, <laughs> não, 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 não. É o Marcão, o Marcão falou. Aí eu falei, não, Marcão, você é MFS. Eu falei, tá maluco, meu? Se eu como, você é zoião, porque tem aqueles caras que comem as coisas na concentração, né? Eu como de Aí eu tirei, mundo. botei embaixo da cama, no outro dia acordei, já tava suado já, né? O, o, o copo embaçado, né? <laughs> Aí eu fui lá no doutor Leopoldino, o Fernando Leopoldino, coloquei, entreguei pra ele e falou assim: ó, oh, Amaral, bota teu nome. Aí eu coloquei cocô, xixi, <laughs> e virei as costas. Ele falou assim: tá maluco, Amaral? Falei: o que, que foi, doutor? Você tem que colocar o seu nome pra mim ver que é seu, porque você não me avisou então, né? Então, é. Eu comecei a quebrar a ilusão, você tá entendendo? Então a vida foi Sim, me ensinando, aí me tornei jogador de futebol. Só que quando você torna jogador de futebol, quando você sobe pro profissional, os caras querem te batizar, entendeu? E o batismo, o batismo é uma pastinha na bunda. E eu não deixava os caras me pegar, entendeu? Não, os caras vinham e falei, não, um eu pego. Meu, cortaram meu cabelo todo, fizeram é, é, então, buraco. É, então, ele lá. Só pra eu não rapar. É, então, então, os caras pegavam, amarravam e. Pum, pastinha. É verdade. Não, os caras não conseguiam me pegar. Eu falei, não, se, eu, se me pegar eu, eu dou uma facada nenhuma. Um eu pego. Um eu pego. <laughs> entendeu? Um eu pego. Aí, o são. Hum. Aí eu subi pro profissional. Primeiro jogo meu foi pra marcar o Denner. Marquei muito bem. Foi um jogador o jogador O Denner. Foi o um jogador mais difícil que eu marquei. Você é pra cá, pra lá? Pra lá e pra cá. E uau, uau, uau. Fui escolhido o melhor jogador em campo. Caraca. E aí depois chegou a era do Parmalat. Em 1993, até, até lembro, né? A gente concentrava aqui no Lorde. Como os caras eram loucos pra me pegar, e no Palmeiras, naquela época, tinha duas panelas. Tinha a panela da frente e a panela do meio. Hum. Que era... Sampaio... Mazinho, Zinho, Antônio Carlos, Evair Crebão. e Crebão. Aí vinha outra: Roberto Carlos, Edimundo. Edilson, Edmundo, Veloso, Incom. Jean Carlos, Maurílio, Sérgio. Não, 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 em 93 não tava. Depois vinha eu, Marcão, Magrão, Ferreira, Joari, que eram os largados. Aí eu tô na concentração, os caras me liga, Falei: caramba, o que esses caras querem, né? Os caras, vem pra cá agora, juvenil. E, por exemplo, quando eles falava vem pra cá agora juvenil, você tem que atender. Obedecia na hora. Então, hoje você não vê os jogadores novos hoje é obedecer um jogador velho. Por exemplo, você vê. A gente vê o um Ademir da Guia hoje, a gente respeita. Ô, Ademir, porque a gente tem a, essa reverência, re, né? reverência, né? Que a gente aprendeu na, na linguagem da bola. Eu falei, caraca, os caras tá me chamando, os caras vão querer me batizar. Eu, eu peguei, desci na recepção, falei, ó. Oh, é, tá aberta a cozinha por quê? Não, porque não que eu tenho uma laranja lá no quarto eu preciso pegar uma faca entendeu ah sim aí eu ia não, pode ir lá aí eu vi que tem uma faca de cortar carne peguei falei essa aqui mesmo você pegou a faca eu li, botei aqui e bati no quarto dos caras Aí os caras lá um salame vinho tomando tal aí Juvenil a gente fez um esquema aqui você vai ter que correr para nós senão você vai voltar a pegar defunto porque eles por exemplo antigamente eles eles Dava, eles dava medo, eles, meu, me deixava com medo, entendeu? Então, se eu, se eu tô machucado, eu jogava. Se eu tô com o machucado. Pressionava, a sua pressionava cabeça, entendeu? Eu falei, não, não quero voltar a pegar defunto, não, meu. <laughs> então a gente vai falar com o Luxemburgo a gente vai botar você para jogar. Dito e feito. Eu, dando... eu também falou isso porque era da tua pegada, é, a marcação é, é brilhante. Assim, é... Pegava e entregava e ninguém passava ali. Exatamente, pô. por exemplo que na época o Daniel Fração, que hoje faleceu. Não, eu mesmo, você lembra? Eu mesmo, ah. pra jogar contra, eu falei, Amaral tá no meio, eu falei, ferrou. Ah. Eu jogava de ponta direita aberta ou ponta esquerda. Era desesperador, mano. Ah. Dominou, tomava o bote. Dominou, tomava o bote. Ah. Aí quando você ele uma vez, na segunda você não passava. Você tá louco. E aí, como o Daniel Fração faleceu, né, que Deus o tenha, aí no no um outro dia me chamou e falou que ia me colocar. Ia me colocar pra jogar. Entendeu? Aí a, a imprensa foi pra cima do Luxemburgo. pô como você vai colocar um cara inexperiente pra jogar? Não, um cara que trabalhava de coveiro não vai assustar com 28 mil pessoas que cabiam no Parque Antártico, que 30 mil. E por isso que. Falaram as pessoas... isso, cara. É, aí... Olha aí. Olha é, é. porque por o Palmeiras naquela pressão, na fila. Entendeu? Vai colocar um jogador inexperiente. Então, porque tem aquelas coisas, né? Não hoje, o pessoal não fala hoje? Porra, por que vai colocar esse jogador pra jogar hoje? O cara não tem, não tem experiência. Mas só que um detalhe, né, Rogério? Então, o, o pessoal tem que entender o que, que se passava ou estava se passando na nossa vida, que era a oportunidade de ouro e negócio. É. Nós íamos comer a não, bola. Então, o prato de comida nosso, o então, milhão. Por exemplo, o jogo para mim era um prato de comida. Exatamente. O jogo para mim era um prato de comida. Só que quando lançaram no outro dia, eu vi o jornal estampado: Vanderlei vai estar ao coveiro. Eu falei: caramba. Pode ser o começo, pode ser o fim. Olha aí. Por exemplo, o Coveiro acaba de enterrar o Palmeiras no Campeonato Paulista. <laughs> a manchete estava <laughs> <laughs> pronta. É, a manchete. Okay. Tava pronta. Okay. É, é. é olha só, mano. Aí chegou em 93, eu estava onde? No Murumbi, jogando a primeira final contra o Corinthians. Em 90, eu estava onde? Na torcida do Corinthians. Nossa. sem Sim, uma coisa. São Paulo. É, uma foi coisa... o dia que você foi com o ônibus do Zete. É, então, uma coisa, por exemplo, uma coisa e, sem... e, e, e se eu não me engano, eu já ouvi você falar: você foi num ônibus só de São Paulinos, porque o Zete jogava no São Paulo ah, ah, foi... e você era o único corintiano. O único corintiano. E fui com os amigos na torcida do Corinthians. Eu tinha dois amigos meus que eram corintianos. <laughs> Aí, em 93, eu tô disputando um jogo. Mas assim, dentro de você, Amaral, a sua cabeça. Olhou a multidão, é, as coisas na imprensa, isso, é, você tava tranquilo? Ou, ou tu tava meio assustado? A, a vontade, a gana de superar, de querer vencer? Como, como, como é que tá? Ou não passava uma agulha? Não, friozinho na barriga você sente. Até quando eu ia pegar o defunto eu sentia um friozinho na barriga. Você que cara... sentia, sentia. É, é, sabe que o cara vai se mexer aqui, tá doido? <laughs> Não, sim, o um friozinho na barriga, você sentiu o um friozinho na barriga, só que por exemplo, eu falava, meu Deus do céu, como que é, eu não imaginei estar aqui, eu não me preparei para estar aqui, entendeu, eu não quis ser jogador de futebol, eu não conhecia Deus ainda, entendeu, mas você me preparou para me estar aqui, e aqui lindo, eu vou virar a história da minha mãe. Nossa, Isso é... aqui que eu, eu não, vou virar a história da minha vida. Não tem coisa que impulsione não, mais. Você entendeu? Então eu vou dar a minha vida aqui pra você. Eu dei tanta minha vida que o primeiro jogo meu, na final ali, que eu fiz aquele, aquele cônigo lá, que era quatro, quatro times, né? Era Palmeiras, Rio Branco de Americana, Guarani, eu joguei muito ali. Entendeu? E eu fui expulso sem saber. Como assim? Eu, que teve um rolo lá, uma briga, de Tonhão com o Moacir, eu entrei também empurrando. Aí o juiz, naquela, naquela de... Botar autoridade, tirou para um, tirou para outro e o outro era eu. Que não comecei a briga, eu fui expulso. Primeiro, primeira vez que eu fui expulso na minha vida. Eu tenho 23 anos de carreira, só fui expulso uma vez. aí ah, eu, eu acho parece Marcelinho, Eu hein? também. Nossa, você foi muitas vezes. Não. foi. É que você xingava o Eu fui 19 vezes. Então, 19, 19 vezes atacan atacante. atacante. Eu, volante. É. Uma vez. Uma vez só. Uma só. vez. Tomei vários cartões amarelos, mas uma Não vez. Só uma só. Uma vez só. Rapaz. Mas, mas é que a gente via, né? O, o Amaral, pelo. Que eu, pô, acompanhei muito a carreira do Amaral. Ele sempre procurava a bola, né? O Amaral nunca sempre. foi violento. E ele tinha essa facilidade de roubar a bola sem fazer falta, que para mim acho que é das maiores características Exatamente. Do, do primeiro volante. Né? Hoje em dia é sarrafo. O, o Amaral tinha capacidade, você jogou contra e do lado. Ele tinha capacidade de roubar a bola sem falta. E isso que você fala é uma coisa que nós, como torcedores, víamos também. Você passava pelo Amaral, ele já estava na tua frente de novo. A recuperação do, do Amaral é um negócio absurdo. E, né? e... Rogerinho, um detalhe: Aí tinha um momentos que o, que o Amaral falou assim: ó, deixa eu aqui sozinho. Pode deixar eu sozinho aqui. Vai, Marcelinho, vai, Ricardinho. Pode ir. Vampeta, pode ir até você. Deixa eu sozinho. Por isso que foi ter uma das vidas. Quando eu fui mesmo lá pra frente, eu não queria voltar. E daqui a pouco o time, dois, três, eu fazendo um, dois, três gols, que saiu o tendo aquela confusão com o Rincón Eu falei assim: pô, o Amaral tá sozinho, <laughs> marcando. Não precisa de nós, ele tem que jogar. É. Aí eu fui. Saca o Rincón. Saca o Saca Fred. O só que o Rincón era um meia que foi adaptado isso. a volante. Isso. Entendeu? Mas era um... Cara, por exemplo, tem, tem um fato engraçado, né? É, a gente jogando com o Flamengo, que foi aquele lance marcado do Romário, e eu falei pro Rincão, deixa que eu vou cobrir. O final de contas, que Deus o tenha. Que eu tinha muita amizade com o Rincón, porque quando o Rincón chegou no Palmeiras, e eu O Marcelinho ficava... também tinha. Muito, muito. Mu, mu, mu. só, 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 só eu sem. É, ele que separou. É. Ah, As perninhas. As perninhas. Né? Aqui, aqui falando mais de mim? Falei, calma, Rincón, calma. O Olhão dele assim, estralado, assim, parecia olho de peixe. Deus o tenha. Ah, ah, senão não, ele parece você, hein, meu Marcelinho. Tá falando de mim, eu vou que descer. O que tá acontecendo, Marcelo? Pé de anjo me permite? Lógico. Só voltando lá atrás, você falou uma coisa que é uma curiosidade meio mórbida. Em um desses... Meio o quê? Mórbida. Eu tô aprendendo. Vou botar tá aqui no câmbio. Tá dando câmbio aqui no meu... E, meu... E, e, <laughs> em um desses enterros, teve algum lance do defunto mexer, Aconteceu alguma coisa que te assustasse? Teve, teve uma, uma vez, né? Por exemplo, que a gente tava fazendo uma adaptação. A gente tava falando de futebol quando a gente voltou pra funerária. Então, mas antes disso, gente, dá um like no canal aí, escreve porque o canal aqui é diferenciado, hein? Show, é? show. Tamo junto. Toca o sininho. <laughs> Viu? E o meu... Tava taponando, né? Porque eu taponava. Botava algodão aqui, botava algodão... O que é isso daí? Colocar algodão e ah, taponar? É, taponar. Taponava aqui a boca e a bunda, porque defunto, depois de morto, caga. É. Caga. É assim, caga e peida. É verdade. Se você é. morrer, você vai peidar. Urina, você vai peidar urina. Sem, sem saber, urina. É. Verdade. Então, tem um cara aqui, então... Que, que ele tem que é, taponar ele. Ele, ele, tá, lo, ele, tá, lo, cara, ele porque... tá longe de morrer, com a graça de Deus. Mas vou te falar, amigo. Tem esse buraco criança. tinha que ser tampado. Meu não, Deus! Eu, Deus eu céu. conheço, eu conheço. Ele solta um tsunami. Nossa! E quando não faz barulho, então. Ah, isso aqui é pior. Aí, eu tava taponando. Acabou o algodão. Meu patrão falou assim: ó, vou buscar. Vou buscar algodão. Vai preparando as, as rosas, né? depois a gente chegar, a gente bota. A pessoa no caixão e a gente faz o trabalho. Só que, por exemplo, caiu uma pétala, caiu uma, uma rosa no chão. E quando eu fui pegar a rosa, eu toquei no cavalete. Quando eu toquei no cavalete, como ele estava assim, balançou o cavalete e a mão dele deu nas minhas costas. E aí? eu tava assim, quando deu na minha tá costas, brincando. Aí, eu tenho, é que é? Aqui não tenho. Aqui não tenho. Vazei, saí. Não voltou mais? Não, botei nada. E meu patrão falou, o que tá acontecendo? Pô? Alguma coisa, tomei um tapa nas costas. Pô. <laughs> Aí quando cheguei, cara... cheguei o cara tava lá assim. <laughs> Pelo amor de Deus, cara. Que isso, e, cara. E, e voltou esse esse foi tempo. o único. Esse foi o único. E o Pé ia dar um recado daqui a pouquinho, né Pé Ah, então. Teve também uma vez... Tem também esse, por exemplo, que eu enterrei um anão também, né? Porque anão? Tem... não, que que não, não morre? Morre sim. E é. para você ver, antigamente você não tinha hoje o um Necrotério, né? Hoje você antigamente você velava o quê? Na sua casa. Sim. E o anão morava num sobrado. Então tinha que subir a escada. E quando a gente estava subindo a escada, a mulher falou assim: "Eu quero agora coloca meu pai num caixão grande". Falei: "A gente botou no caixão grande, tudo certinho". Só, só vou te cortar rapidinho, tá deixa bom. eu só dar esse recadinho aqui. Tá bom. Tá? Se liga aí, gente! Clínicas DentiBrays. Na DentiBrays você realiza todos os tratamentos odontológicos no mais alto padrão. Se liga só: desde facetas a implantes dentários. Tudo isso para deixar seu sorriso lindo, mas muito lindo mesmo. Olha o sorriso do de anjo. Eita, Dente Braz danada, hein? Grande Rodolfo, realizamos atendimento personalizado para que nossos pacientes tenham maior conforto. Venha até a unidade e faça a avaliação. Dente Braz, preparando? Seu melhor sorriso? Acesse o site agora. Vai lá, ó, dntbrascons.com.br e saiba todas as informações. Vem com a gente, porque é Dente Brás sucesso é diferente. É, Amaralzinho. Vai lá, o Continue. Continue. E aí, o aí a gente é levando. Deixamos o anãozinho, o anãozinho tudo certinho, né? E quando a gente tava subindo pra levar. Anãozinho? É. Aí eu escutei o peso ficar mais pesado do outro lado. Eu falei, pô, alguma coisa tá, pô, o cara tá se mexendo aqui dentro. Então a gente foi ver que ele correu. Porque quando a gente subiu, não calçou, então ele correu. Ah. foi, pô, a gente vai A ficar. urna era muito grande. é muito grande, vamos calçar, pô. Aí eu peguei um monte de papel picado, né? Calção, mas ficou muito pesado, ninguém conseguia carregar. Deu uma confusão danada. É vou deixar o Rogério também fazer as perguntas. O como é que está o chat aí, Tom? chat está bombando a galera, Vai. se divertindo muito. Marcelinho com a resenha aqui. O nosso amigo Wilson falou: o Amaral é uma figura. O Marcelo, Wilson, o Marcelo falou: Amaral é muito louco. <laughs> a Tânia Garbellini também está com a gente curtindo. Galera, pode mandar pergunta aqui e eu vou mandar uma do chat do que o Rafael mandou para mim aqui. Sim. Amaral, você falou daquele primeiro jogo contra o Dener, que você marcou ele, que você não deixou o Dener em campo. Mas a galera tá perguntando aqui o Michael Carlos, qual foi o jogo, aquele jogo que marcou a sua carreira, que você falou, meu, hoje eu, eu arrebentei. Para mim um jogo que marcou minha carreira, todo jogo marca a carreira da gente, né? Mas tem um jogo muito especial que fazia 19 anos que o Brasil não ganhava da Argentina. Dentro de Buenos Aires, jogando no Mundial de Nunes. Isso. Campo do River Plate, né? Isso. Com Mundial 89 mil Nunes. pessoas. 89 mil. 89 mil pessoas. 86 mil pessoas. A gente ganhou de 1 a 0, um passe meu pro Donizete. Olha aí, rapaz. Um, Qual ano isso? 95. Foi uma jogada excelente. Que eu, que eu já vinha revezando com o Cafu, né? Que nesse, nesse jogo aí, foi. Carlos Germano, Cafu, Aldair, André Cruz, Roberto Carlos, Amaral, Flávio Conceição, Rivaldo, Juninho Paulista, Juninho Paulista Túlio e Donizete. Olha aí. Na, na tua infância, é, você acompanhava jogos? Você disse que não tinha o sonho de ser jogador de futebol. Mas você era fanático por futebol, gostava de ver jogos, tudo? Ou era uma coisa também tranquila? Para mim era difícil que eu não tinha nem televisão, né? Eu não tinha nem televisão dentro de casa, né? Não tinha o uns... Não, não tinha. Quando eu ganhei uma televisão ainda preta e branca. E até lembro até hoje que minha mãe ganhou a televisão e falou assim, agora a gente tem uma televisão. E eu ganhei também um. Era tipo um, um papel que você botava na frente, que parecia que a televisão era cores, não sei se você. bem sim, sim, ah, sim. Papel colorido, papel filme, né? Papel filme. É, né? Papel é, filme. Papel, papel Botei filme. muito na minha casa é. isso. Então eu não acompanhava muito, não, entendeu? Não acompanhava muito, não. Mas, por exemplo, é, é, é coisa engraçada que todos os meus amigos tinham a vontade de, de ser jogador de futebol. E, e na minha vida, para você ver, e quando eu comecei a jogar futebol, a única coisa que, que eu queria era dar uma vida melhor para minha mãe. Porque eu vi o quanto a minha mãe sofreu quando eu era moleque. Às vezes ela até esquece, mas eu sei tanta coisa na né, minha mãe que não vem o caso de eu contar sim, aqui, sim. que a gente passou de superação mesmo, né? Olha aí. E, e eu consegui realizar esse desejo, né? Vamos falar um sonho, porque sonhar todo mundo sonha. É. Então eu realizei, entendeu, exatamente. E, esse desejo da minha mãe. E para você ver, e quando eu comecei a jogar futebol, o jogador de futebol quando começa a jogar futebol, o sonho do Marcelinho de jogar uma Copa do Mundo, Sim. exatamente. É, seleção de, brasileira, seleção brasileira de ser vendido para um futebol europeu. Ele foi, ele foi europeu, que naquela época o futebol europeu que todo mundo de jogador queria ir era a Itália. E na, e, minha, você jogou no e na minha vida aconteceu eu jogar duas vezes. Você jogou Itália. no Parma e Fiorentino? No Parma na Fiorentina. Como é que foi lá? Então, e para você ver, cheguei à seleção brasileira. Sim. Principal, sem passar na categoria Quanto de base. Sem passar na, na categoria de base, eu você nunca não... fui. com qualquer Olha que é engraçado, base. eu é. fui nas categorias de base e eu te chamo todo mundo e em cima lá no fomos. Ah. Quantas vezes você jogou pela seleção brasileira? Eu acho que umas 38 vezes. 38, 38, 38 vezes? 38 vezes. vezes. Você foi a Olimpíada de 96? Né? 96, fiz Olha vários, aí, vários amistosos. Você tem medalha olímpica, né? É, vendi a medalha, né? não tem mais não. Ué? Eu tava precisando de uma grana, o cara veio com uma proposta, falei, pô... Você vendeu? <laughs> é, pô, já ganhei, pô! É, já ganhei, se você tiver lá, alguma coisa lá, eu tenho um comprador fértil, me dá 2%. <laughs> você vendeu, senhor? <laughs> tá entendendo? Então... É, e, então, coisas que aconteceu na minha vida, eu, às vezes eu, eu paro assim pra pensar, mas... Pô, eu tive uma aprovação também, pra você ver, quando eu fui vendido... Para a Itália, o Parma, o Ancelotti era o treinador do Parma. Ele viu o jogo do Brasil e Argentina, só que às vezes eu caía do lado e, e consagrava o atacante. Porque às vezes o volante era um. um o elemento surpresa. Um, um elemento surpresa. Oh, olha só aqui, ó. Olha o doutor, desculpa, o doutor Eduardo Rodrigues, um grande advogado. Tô passando mal com o Amaral. Meu Deus do céu, que cara sensacional. Esse cara é brilhante, abençoado por Deus. Uhum. Isso é lindo demais, cara. Vai lá, Amaral, continue aí. E aí, o Ancelotti viu esse jogo e queria ir no Parma. E quando eu cheguei no Parma, era Buffon, Ixi. Canavarro, Zé Maria, Lilian Turan, Zola. Um massa. só que eu não adaptei, por exemplo. O cara de Capivari vai embora pra Itália. Todo dia comia macarrão, todo dia macarrão, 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 macarrão. Falei, não, aqui eu não quero ficar, não. E não entendia nada que os italianos falavam, entendeu? Porque quando eu cheguei lá tinha mais de 30 repórteres, falaram o para pra mim, o lá é oi. Eu levantei, fiz para pra todo mundo e fui embora. Eu não sabia. <laughs> você viu que agora, depois, você viu que agora eu falo italiano, você viu falando italiano, né? Rapaz, fui pegar um avião com o Amaral, o Amaral italiano. E, com... e, eu falei, o Amaral a, a, tá de zoeira, né? Não Moleque não ele tum. E tum, na tum. época tinha poucos brasileiros, na tua época acho que só tinha o Zé Maria. No Parma só tinha o Zé Maria, o Crespo também tava, né? O Crespo, né? E aí o pessoal não teve muita paciência comigo lá no, no Parma. E eu também não, não tive muita paciência e falei pro Pedrinho, que naquela época era meu procurador, eu falei, aqui não quero ficar, não. Quando você tá no auge, você tem mercado na hora que você quer, né, São? Com certeza. E aí eu saí de lá. Aí eu fui pro Benfica. E eu cheguei no Benfica com uma gana de jogar. Joguei muito. E, eu, e o pessoal do Benfica não tinha dinheiro para me comprar. Fizeram cartaz na cidade toda. Olha que legal. Pra, Sensacional. Pra né? depositar Fica Amaral. Eu tenho esse cartaz tem em casa. Pô, Olha que aí. Aí juntou um dinheiro, não conseguiu. Não conseguiu me comprar. Eu falei: Pega esse dinheiro, dá para uma entidade. Sim. E aí o Parma queria eu de volta, porque o Parma tava me policiando. A gente quer ele de volta eu Falei, pro Parma não volto Mas o teu passe, na porque era passe Pertencia ao o, Parma O Parma da, da Itália eu Falei, pro Parma eu não volto Aí eu voltei pro Palmeiras Em 1997 E aí cheguei no Palmeiras, muito bem, tal, tal, tal E o Filipão começou a me revezar E o presidente do Benfica falou assim Se eu ganhar a eleição, a primeira contratação Amaral ele ganhou, ele ganhou E o Paulo Nunes estava mal no Benfica Sim. Aí o Palmeiras vamos fazer uma troca, Maral vai e, e o Paulo Luiz volta. Olha aí. E aí quando eu cheguei no Benfica com muita moral, só que por exemplo aí começou a vir as provações. O treinador não me queria. Quem me queria era o presidente. Então o presidente me levou. O meu treinador falou: mas eu não quero. Olha. Entendeu? O treinador era o um Ancelotti ainda? Não, não, não no Benfica. Não, é no ben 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 Fica. Benfica. Tá, tá. No Benfica. Era um escocês. Na primeira passagem de mim no Benfica era o Paulo Otto Excelente Sim. treinador. Sim. Bom? Bom demais. Bom, bom. E aí. Mas sabia da tática mesmo, ele sabia? Muito, muito, sabia? Muito, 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 muito. Só que aí o treinador começou a pegar no meu pé, tal, tal, tal. Aí o Vanderlei pegou e me ligou. Luxa, é, me, é, me ligou. Me ligou, falou, eu tô com projeto aqui. Só que eu vou pegar o Corinthians. Tu quer vir? Eu falei, professor, tá maluco? Os caras vão me matar aí, meu. Não, primeiro ano a gente vai ser campeão, segundo ano a gente vai ser campeão. Tá fulano de tal, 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 tal e acabei indo pro Corinthians. Dito e feita, fomos campeões paulistas, campeões brasileiros. Só que eu saí, eu podia ser campeão brasileiro, também campeão paulista, né, São? É exatamente. Entendeu? Pode, e, pode entrar aqui, pode ah, entrar, fica ah, ali, ó. E aí, o São? Fica ali. E aí, aí, como eu não tava jogando muito no Corinthians, porque às vezes usava o Rincon, Vampeta, Marcelinho Carioca. Ricardinho, é o você é o Marcelo Carioca, né? <laughs> e o, o, o saudoso Gilmar Fubá. Às vezes, Gilmar Fubá, né? às vezes, né? Aí eu comecei a perder um espaço, aí o Pedrinho falou assim: ó, vou te levar pro Vasco. Aí me levou pro Vasco. O Pedrinho? O Pedrinho e Vicençóte. Cheguei no Vasco. Destruindo. Um, te, um, destruindo. Que um, Você e o NASA? Não, eu e o Felipe. Felipe? Era Elton, Jorginho, Juno Baiano. Mauro, Mauro Galvão. Galvão, Gilberto, Felipe, Amaral, Juninho Pernambucano, Ramon, Edmundo e Romário. Foi quando o Felipe começou a jogar no meio de campo. No meio de campo. Só, então que só você marcando e liberando os caras liberando todos. Liberando os caras. Os caras, vai, vai, que deixa comigo. Olha. Aí passou um passou um tempo, jogamos o um Mundial, joguei pra caramba no Mundial, fui muito bem. Foi mesmo. Pedrinho me liga, ó. Os caras querem te comprar, pra Itália. Eu falei, tá maluco, meu? Não vou não. Não, agora é outra, outra, outra cidade e tal, Firenze e tal, tal, cidade bonita, ele mandou as fotos para mim, falou: "Não, eu vou". Camisa roxa, né? É. Aí Batistuta. É. Não, é Rui Costa. Rui Costa? Rui Costa. O Batistuta já tinha saído. Já tinha. Aí fui muito o treinador era Fati Interim. Fui muito bem, fui, fui feliz, aprendi o italiano. Primeiro jogo meu. Do Aprendeu nada. bem, os... bem ah. mesmo. Ah. O italiano bem? Bem, bem. bem. Ah, dessa eu falo um pouco italiano. Dimenticado qualquer parola, mas é para italiano. Vai, toma! É. Ah. É. Aí, primeiro jogo meu, do nada, não são Eu viro assim, o joelho faz. Lau. Ah. Teu joelho? Meu joelho. Meu joelho esquerdo, Lau. Aí o massagista entrou, total tal, tal, Amaral estava é, tá, lá também comigo. Você entrava Aí você rompeu o cruzado. Aí Meu. os caras começou a chorar porque os caras gostava de minha alegria, né? Hum. E eu falei: "Caramba, como assim? Eu tô correndo". Corriam são Tá Pô, doido. Com, pulava com, e tudo. Com ah, o joelho arrebentado? Com o joelho arrebentado, eu lendo moral para dar uma alegria para mim, Falava assim: "Não, você não, você não rompeu, não". Eu rompi já os dois do ligamentos, eu não faço o que, eu, o que você tá fazendo? Então, mas rompeu ah, não dá para correr, não? Não, tá? eu fiz a ressonância, realmente rompi. Ai, Aí, ué. a Fiorentina me pegou, me botou num jato e mandou para Bélgica para operar na Bélgica. Com o Dr. Martins, que operou o Vampaste, os caras me levou para o melhor hospital. Aí eu olhei para céu e falei: Deus, obrigado, tem um salário melhor. Amém. Entendeu? Porque eu nunca tive um trabalho de 50. Foi sempre 30, 35. Na Florentina chegou uns 50. Mas, nunca, mas eu era feliz. Muito, como você é até hoje. Mas se ele ganhasse 200, eu ganhasse 30, eu era feliz. Ok. Porque hoje, no, no, no mundo que a gente vive no futebol, hoje, tem a inveja. Se é, fulano ganha sim. mais, é, eu, quero eu, mais. Quero, eu quero mais. Treinador, se fulano ganha mais, eu quero ganhar. Cada um no seu quadrado. Sim. Cada um no seu quadrado. Aí, aí o provador fez falou assim: ó, você quer voltar pro Brasil ou você quer recuperar aqui? Eu falei, eu quero recuperar aqui. Então eu vou botar você para voltar a jogar. Aí só que o treinador que me levou pro Fiorentina caiu. Aí veio o Mantini, que foi treinador da Itália. Sei. Já trouxe três volantes. Olha aí. E eu lá. Só que, a, quando você tem a lesão, às vezes eu falo, eu falo esse processo aqui, às vezes eu me emociono, porque foi muito forte o que, o que eu passei lá, entendeu? Porque hum. só eu sem a dificuldade que foi pra mim recuperar. E você tava sem a família na época? Sozinho, só. Não, eu tava com a família. Com a família. Porque o é. jogador de futebol, quando opera um joelho, você, você vai no, no vestiário, você tá com todo mundo ali. Daqui a pouco todo mundo vai embora, você fica ali. É. Pra você aprender os movimentos. Isso. Então foi um momento de superação para mim. E eu, pô. Foi muito, foi muito difícil muito, mas muito difícil. Porque eu não conseguia levantar a perna e falar: pô, será que eu vou voltar a jogar bola? Pô, eu sou um jogador de marcação, sou um jogador de choque, será que eu vou conseguir? Então eu ficava com aquilo na minha cabeça. Na sua cabeça, dia a dia, né? Dia a dia, eu falei, caramba, acho que eu não vou conseguir. E o preparador físico falou assim, você vai conseguir sim, eu vou te botar pra, pra jogar de novo. E aí, e o pessoal via meu esforço, os caras via meu esforço, eu não, mantine tem que dar uma oportunidade pra ele, depois que deu seis meses. Me botaram nos juniores pra jogar, porque lá na Itália, quando você machuca, você tem a oportunidade de jogar no Primavera, que é o Juniores. Sim, sim. Pra ver se você tá bem. Você não vai fazer já o jogo no profissional. Direto, cê não. Você fa faz o jogo no Juniores. Eu bem no Juniores, tá total. Aí Mantine foi ver o jogo e tal. Aí ele me convocou. Os caras, champanhe, no vestiário, todo mundo alegre, eu chorava de alegria. Só o fato de estar tá ali. Sim. não, De poder estar tá ali com os meus companheiros. Sim. Não almejar jogar, mas só o fato de estar tá ali. Voltar a treinar. Voltar a treinar, me convocou, me botava na tribuna. E eu feliz. Aí a Florentina foi para pode oitava de finais da Copa Itália e me convocou, tribuna. Florentina, quarta de finais, me convocou, tribuna. E Olha. eu feliz, dando risada, feliz. Me convocou na semifinal, tribuna. Quando ele me convocou para final, eu larguei. Falei, pô, vai para final, então... Tô na tribuna de Tô novo. Tô na tribuna de novo, então eu adaptei, coloquei aquilo no meu, no meu coração. Eu vou para a tribuna. E o jogo afinal era contra quem contra o Parma, aonde eu passei muita dificuldade, onde eles podiam ter muita paciência comigo. Nossa. Mas eu sou grato ao Parma, sou grato ao Ancelotti que eu aprendi muita coisa com ele, entendeu? Não desejei mal para ninguém, entendeu? E falei caraca, afinal é contra o Parma. Olha o meu pensamento, que legal, eu vou lá e vou ver o Buffon. Vou ver o carnaval, que é muito tempo que eu não vejo. Sim. Eu morava no mesmo Sim. país, só que não vinha. Entendeu? Pô, que legal, fiquei muito feliz, né? Primeiro, se você não jogar, eu vou ver as pessoas que eu fiz amizade ali. Exatamente. Dá meio-dia, bate na minha porta, o massagista Ah, mas como tá? Foi, falei, tô bem, tô bem, você vai jogar. Vixe. Ele falou assim: você não vai no banco. Olha só. Tu um... vai jogar. O massagista, o massagista falou para você. Fica esperto com o Mancina e vai vir aqui. Aí dito e feito, passou 20 minutos eu olhando o Leandro Amaral falou: "Nego, mas como você vai jogar? Você tava, você nem treinou. O que aconteceu?" Aí o Mancini foi lá e falou para mim, oh, Amaral, tu vai jogar como você tá? Você tá preparado?" Eu falei: tô. O titular sentiu um incômodo, entendeu? E o reserva dele tá muito gripado, tá com febre. Não tá na termo... oportunidade aí. E falei: "Caramba, Deus tirou esses caras para me contar eu". Aí eu já conhecia a palavra. Eu falei: "Não, é de Deus". Aí eu falei: "Caramba, é Deus". Aí eu teve aquele soninho da tarde para você jogar à noite, eu não dormia, eu suava. Aquela ansiedade, eu falei, caraca, o que vai acontecer Sério? agora? Eu falei, pô mas aí eu falei, porra, se Deus me trouxe aqui, me fez passar todo esse processo, porque Deus tem algo para mim. Não aqui. vai deixar eu passar vergonha. Não vai deixar eu passar hum. vergonha. Aí quando eu cheguei, na, cheguei em, é, em Parma, Bufão, porque na Itália comenta com dois beijinhos, bufão me, um beijinho, me dá um beijinho, o me dá beijinho, cumprimento e tudo, com educação, não brinquei. Em tempo vesciário, sério, não brinquei com ninguém. E todo mundo preocupado. Pô, o que tá acontecendo com o Amaral? Ele sempre brinca, ele tá sério. Eu tava aqui é, focado. E o Mancini não, não falava muito comigo, porque já tava meu meu puto com ele porque ele não me dava oportunidade. E aí, vamos pro aquecimento. Falei, doutor, prepara um voto para pra mim. Porque antes de sentir dor no joelho, eu já quero tomar um anti-inflamatório. Sério? Tum, injetável? Injetável Tum. na bunda. Começou o aquecimento, Até então, sem sentir dor nenhuma. Sem sentir dor Só nenhuma. Só pra prevenir. Só pra prevenir. Porque eu ia milhão. Começou o aquecimento, começava a dar salto por lá pra testar o joelho. Se dá um problema aqui, nem vou. Entendeu? Pra, pra, tá o Nuno Gomes em Rui Costa que falava português. Pá, foda-se, pá, calma, pá. Entendeu? Eu falei, não, não, tô focado. Aí acabou o aquecimento, foi pro vestiário, tudo suado já. Os caras, olhando pra mim, eu peguei a camisa, botei na... Lá, rosto. No rosto ah. Porque lá não tem a oração Sim. Ela é, Tem o fechamento de não todos tem o fechamento, não é, Todo mundo faz o seu individual E eu fechei minha oração lá, tal, tal, tal. Aí começou a vir um filme Daqui no Brasil Os processos, seleção Olimpíada O defunto que te é, deu um tapão nas costas é, é, Títulos <laughs> perdidos quando minha mãe abria a geladeira, não tinha nada. Nossa. Então aquele ali aí foi mexendo. Tirou um comigo. leão, né? Aquele ali foi mexendo comigo. Aquele ali foi mexendo com o meu semblante. E aí? E quando eu tirei a camisa, tava todo o time olhando para mim. Olha. Eu cara. fiquei uns cinco minutos ali. Aí eu falei, embora, eu dei um grito, vamos agora, dai, ragaz, dai. Força, né? para ir, ir forte. Começou o jogo, eu focado, vum, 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 vum. Acabou o jogo, melhor jogador em campo. Para a Florentina 1x0, dentro do Parma. Olha Nossa. aí, cara. Aí o Mancini chegou pra mim e falou assim: Ah, má, é, quero agradecer você, falando em português, mas não fala italiano, pela partida que você fez. Por precaução, domingo tu não joga, mas quarta você é meu titular na final. Caraca. Aí chegou a final, eu titular, Parma saiu ganhando 1x0, Nuno Gomes empatou, fomos campeões. Olha aí, rapaz, que coisa linda, né? Que história do então, é uma do coisa, Amaral, por exemplo, cara. às vezes a gente está no podcast, às vezes a gente tem os causos engraçados, mas a gente tem momentos de superação mas, mas, que tem outras pessoas que estão do outro lado nos vendo. Sim. Mas sabe o que... que é legal, Amaral? Desculpa ah. te interromper. Eu vejo muito suas entrevistas, porque você realmente chama a atenção. E o diferencial que está tendo aqui hoje é o outro lado do Amaral. Exatamente. Né? É o Amaral... Sensível. Sensível, o Amaral que chora, o Amaral Isso. que falou das suas dificuldades, da sua superação. Uma coisa que poucas vezes acho que te perguntaram é sobre fé. Né? E você, eu sei porque o Marcelo é muito seu amigo. Uhum. Em que momento que Jesus entrou na sua vida... Em que momento que você começou a crer e o quanto isso mudou sua vida? Eu digo porque você saiu de passar dificuldades em Capivari, com certeza começou a ver assédio de mulheres, assédio de amigos, é, muito interesse em cima da tua fama, do teu dinheiro. Como você administrou tudo isso e em que momento que Deus te centrou? e colocou não, não juízo mas te mostrou qual a verdadeira, é, o verdadeiro valor da vida então eu por exemplo a vida foi me ensinando né e eu eu tiro pelo, pelo uma, um fato que aconteceu comigo é, em 2011 que eu estava na Austrália que eu fui entender o que Deus tinha na minha vida que eu ia para o culto, não falo inglês, o pessoal gritava aleluia, gritava aleluia, não entendia nada, mas eu ia ao culto domingo de manhã, porque quando a gente jogava em casa, a gente não concentrava, a gente tinha o dia livre, você faz o que você quiser e apresenta duas horas no, no estádio. Eu estava sentado numa, na cadeira com a minha bíblia, em português, porque às vezes na lousa lá dava o versículo em inglês, mas a vida vai me ensinando, então eu vinha com a na minha. E veio uma senhora, ela bateu na minhas costas, e eu olhei para ela e me deu um papel. Eu falei, caramba! Eu falei, caramba, que papel aqui? Aí tinha um versículo, né? Isaías 1, versículo 5. Você é escolhido desde o ventre da tua mãe. Nossa! Ali eu falei, caraca! Aí, ali mexeu comigo. Aí eu fui entender, entendeu? É o propósito de Deus na sua vida. O propósito de Deus na minha vida. Então, eu sou, eu sou escolhido desde o ventre da minha mãe. Por o exemplo, selo é a marca da vitória. Exatamente. E o que, o que a gente foi aprendendo na vida... Porque fé, a gente sempre tem. O encontro com Deus, a gente sempre tem. Por exemplo, muitos têm fé no Senhor Aparecida. Eu não critico. Lógico. Né? Cada um tem a sua fé. Lose. Vivemos num país laico, né? Exatamente. Mas eu vi... O que Deus me transformou na minha vida. Porque o que, o que, o que aconteceu na minha vida é uma transformação de Deus. Sim. Porque um cara que não, não, não pensou em ser jogador de futebol. Um cara que nunca pensou em, jogar, em futebol, é, jogar numa seleção brasileira. Porque todo jogador de futebol pensa em jogar numa seleção brasileira. Todo jogador de futebol pensa em chegar a um mercado da Itália. Porque antigamente era a Itália. Exatamente. Era, era o melhor campeonato que tinha. Hoje você vê a Inglaterra aí, você vê. Teve a França porque o Neymar foi, teve a, teve a Espanha então tudo o que aconteceu na minha vida foi eu não é projetando porque as pessoas falam assim Pô Marão você projetou para parar e eu não projetei nem para começar sim e depois quando eu parei aonde eu tive ganhei dinheiro graças a Deus eu ganhei hoje eu sou muito feliz por tudo que eu tenho hoje mas não olhei para trás o que eu perdi sim aí a pessoa fala Pô o que você vai fazer depois que você perdeu você fez o pé de meia não hoje eu posso dizer para você que hoje eu fiz meu pé de meia sim Graças porque a Deus. Deus me reinventou. E, e você, você, quando perdeu. Você teve muitas tentações na vida, lógico que tem. Sim. Né? E principalmente porque você ficou. Você é um cara comunicativo, todo mundo gosta de você. Carismático. Co, carismático. Convites, mulheres. E co, como que você lidou com isso? Não sei se nessa época você já tinha essa fé apurada, mas como lidar com tudo isso? Eu, eu acho que eu, eu sub-lidar, entendeu? Pra você ver. Eu sou um, Não sou um ex-jogador, sou um ex-atleta. Eu sou um exemplo dentro e fora de campo. Exatamente. Então, eu plantei o bem. Então, é por exemplo, festa é legal, mas para mim era passageiro. Não era uma coisa que eu ia pegar. Caramba, hoje eu tenho que ir ali, eu tenho que fazer isso aqui. Hoje eu tenho que beber. Eu não bebo. Sentei na roda de pessoas que bebiam, pessoas que fumavam. Me até hoje? Até hoje. Me, di me divertia normal, mas só que eu não me apegava. Então, por exemplo sempre uma uma boa, Pô, chegou o Amaral. Vinha a gente em cima. Só que para mim era normal. Ah, beleza, tal, tal, tal. Então não não entrava aqui. Hoje para você ver, hoje um jogador de futebol, eu tenho aqui um assessor. Tem pessoas que fazem trabalho de língua, linguagem e tem muitos jogadores que, que pecam nisso. A gente não, a gente era na raça. Não, não, a gente Exatamente. a gente era na raça. Só que a gente, só que a gente tinha a, aquela consciência para você sair, se sair é só quando você saía só quando você ganhava. Você não dava a brecha. Você perdeu, olha. você vai, você vai curtir a vida. Amara, olha aqui, ó, olha o doutor Eduardo de novo. E o cara tá trabalhando, Doutor Eduardo. Rodríguez, um abraço, tá Eduardo. Trabalhando, trabalhando e colocou na TV dele que ele tem no escritório. Dr. Apoliano Machado e Paulinho, prestem atenção nisso. Falmeres, Guerito Melito, Tom, Rogério, e todo mundo tá ligadinho aqui no canal MC7. Temos os convidados aqui também. Arrepiado com Amaral, meu Deus, Espírito Santo de Deus falou nessa mesa: sinto daqui essas palavras. Abraço, Amaral. Posso dizer que hoje, um dia difícil nos processos, você pôde acalmar o meu coração com essas palavras. Então, isso é o que vale, porque em vários outros lugares que de repente você foi um ou foram risadas foram zoeiras e eu tô para falar uma coisa aqui porque cada jogo que a gente ia junto fazer aí fora cada grana que o Amaral ganhava ele ligava para a filha dele e fala filha o papai tá antecipando Três meses da sua faculdade. Que ela estudava lá no sul, lembra? Eu e ele. Todo mundo saindo. E a e Amaral conversando sobre isso. Então aqui tá um cidadão do bem que quando reconstruiu a vida dele, ele não pensou nele, cara. Primeira coisa que ele fez pagar os estudos da filha, que é caro pra caramba lá no sul. Medicina. Ajudar o filho, ajudar a mãe e voltar a estar perto da mãe. Então você é um cara família, você é um exemplo, um verdadeiro brasileiro, que a fama não te sucumbiu, a fama, o poder que, assim, a gente passa a ser jogador de futebol, aparece na televisão, em tudo que é lugar, que lhe empolga, mas isso não te derrubou. Isso fez você ser mais forte e você poder ser exemplo para muita gente. Porque várias empresas vão atrás dele. Várias empresas contratam o Amaral. E, às vezes, muita gente acha que é para brincadeira, Tom. Muita gente acha que é para a gente chegar lá e fazer os outros sorrir. Não. É para contar a história de vida. Exatamente o que a gente passou, né? Deixa eu só aproveitar aqui e mudar um pouquinho astral, tirar essas... Lágrimas aqui, porque. Mas eu acho, cara... acho bacana isso, viu, uh, Pé de Anjo? É, é um momento que as pessoas estão conhecendo o outro lado, né? Do Amaral. Isso. O Amaral não é só um gente boa que faz a gente rir, né? O Amaral, ele hoje foi um exemplo pro Dr. Edu. Eduardo né? Rodrigues. E mudou. Muita gente mudou chat, o dia, né? talvez tenha mudado a vida, tenha mudado a visão, né? Do Dr. Eduardo. Por causa da sua história de superação, de fé. E eu não, não quero também me emocionar aqui, mas você fala muito na sua mãe, cara. E para mim, quem honra pai e mãe. Prolongo um o dia na terra. É, sabe, tem a minha admiração. Aí você falando da sua filha, porque como jogador de futebol, você teve altos e baixos, teve ganhos, perdas, e você. Sempre o que ganhava pensando nos outros, na sua filha. Pô, é, é, é isso, né? Que, que a gente queria nesse pôr de pé tirar do Amaral. Entendeu? Atrás do Amaral brincalhão tem esse Amaral. Entendeu? O Amaral que lutou pra caramba. Se hoje o Amaral ria à toa, é porque ele já chorou muito. Né, Amaral? Isso é verdade. Então, cara. Hoje era esse cara. Nós fizemos o Divino Inspiração. Até o Batata tá mandando as mensagens aqui. Não, é, não, mas aí, aí não tem como falar sério do. Não, mas é sério que ele fez. Não. Porque o que eu não você fez com, com ele, com o Divino Inspiração. Pô, ninguém. Ah. Me... Essa, essa parte seria melhor falar depois. Não, eu não só quero falar coisa boa. Ah. Depois conta das histórias. O Amaral tinha royalties para receber. Sabe o que ele falou para mim? É. Falou assim, Unção, eu não quero esse negócio aí que você falou, não. Eu falei, não, cara, mas você tem dinheiro para receber. Não, não, não quero, eu vou morar no Rio, lembra? Vou morar no Rio. Faz o seguinte, vou morar lá no seu flat. Eu falei, mas só que o aluguel, o que você tem para receber é muito mais. Ele falou, não quero. Ajuda aí os meninos aí da banda, quando der para vir eu vou gravar, quando não der eu não vou, nos programas de televisão eu vou. Eu vou morar no flat, você faz essa, essa, essa troca comigo? Pô, o aluguel, vamos dizer, quatro pau. Ele tinha para receber sete, dez mil, doze mil. Ele nunca se preocupou com dinheiro, nunca quis saber de nada. Então, esse é o Amaral, o cidadão do bem, o verdadeiro brasileiro, o cara que sai do nada e consegue um status maravilhoso. De que Ronaldo Fenômeno ligar para ele, Rivaldo ligar para ele, várias personalidades do mundo inteiro do futebol e do entretenimento ligar para ele chamar o, o Amaral então ele tá com um bilionário e ele tá com um cara que é da periferia então esse é você Amaral que merece o nosso respeito o nosso carinho a admiração de a gente estar tá no quarto junto a gente orar de joelho nós dois ali junto momento de dificuldade quando eu passei da minha separação nós dois no quarto, lembra? Lembro, lembro. E aí eu falei, pô, não consigo dormir, não tô legal. E você veio me abraça. A gente tinha o jogo do Palmeiras e você ali junto. Então eu conheço você. Agora o mundo sabe o outro lado do Amaral. O Amaral não é um personagem, é um ser humano, né? Muita gente. É você ver, né? é, é legal, né? Por exemplo, a gente veio no, numa linha que chega aqui a gente desvia, né? E, e é legal também a gente passar para as pessoas, né? Porque a gente vive num, num mundo hoje que eu sei que existe a pobreza, existe a fome. E por exemplo, eu fui um cara que passei muita fome, eu sei o que é passar fome. Graças a Deus vocês não passaram fome, passaram algumas dificuldades, mas teve, sempre teve um lar, teve uma família. E eu não, eu vi o sofrimento da minha mãe. Por isso que eu faço a minha mãe hoje uma rainha. Entendeu? Então, eu acho que. E hoje eu, eu penso pra, também no futuro do, do meu filho, que eu tive algum, algum, alguns, alguns problemas, mas eu tenho no meu coração, entendeu? Sim. Mas eu foco com a minha filha porque ela teve uma oportunidade e ela agarrou. E eu, como pai, como eu não tive praticamente na infância o meu pai, e eu enterrei meu próprio pai, por exemplo, meu pai era alcoólico. Meu pai bebia, meu pai ficava na rua, eu falava, pai, levanta, cheio de mosquito nele, vai embora para tua casa, pai, que eu morava com a minha mãe. Então, eu passei muitas coisas, entendeu? E eu falei assim, por exemplo, eu tenho que pensar no futuro da minha filha. Porque a única pessoa que pensou no meu futuro, não desmerecendo a minha mãe e meu pai, porque a condição era diferente, foi Deus. Está entendendo? Então, Deus fez falou, você vai passar por isso, vai passar por aquilo. E para você ver, hoje eu sou um cara que times que eu não jogo que eu não joguei as pessoas têm um carinho muito grande por mim e isso é legal porque a fama passa o dinheiro acaba mas a simplicidade e a humildade minha jamais acabará entendeu e eu sou muito feliz e por exemplo o próprio Marcelinho que, que quando a gente jogava tinha uns, uns caras que eram Marcelinho é um Neymar um Ronaldo entendeu a gente sabe entendeu por exemplo, às vezes dava as confusão no Corinthians porque ele era o astro maior, a grandeza, por isso que hoje é um dos melhores ídolos do Corinthians, entendeu? Então é só que a gente sabia disso e um cara que sempre me ligou um São, ó, hoje tem um evento para você aqui, ó. dá para você vir? Por exemplo, eu tive uma dificuldade na Indonésia, um cara que me ajudou bastante foi Marcos Função que eu não joguei, que mandou dinheiro para mim na Indonésia, eu não contei essa história da minha na Indonésia para você ver. Sou grato ao Marcos Unção, cara é maravilhoso, o Everton né? cara de morcego, né? O cara de barata. O cara de barata que me ajudou muito também o Everton e para você ver, e um cara que eu não posso deixar de falar que me ajudou muito também, quando eu tava ali, não tinha condições de pagar um colégio para minha filha, foi o Milton Neves que ele ah, bancou. isso. olha que lindo. Você <laughs> entendendo? Trocou por Mexan. Devia a escola, ele falou: "Não, eu pago". Que foram reclamar com ele, não vou falar quem foi. Lógico. E ele falou: assim, "Não, não, Marozinho, não, não. Troco por Mexan. E até hoje ele conta que minha filha não ia para a escola. E quando ele liberou a escola, minha filha foi a primeira a chegar lá. E hoje ela se formou com biotecnologia, não sei o que faz, entendeu? <laughs> mas, mas, mas se formou, entendeu? E hoje e é uma pessoa que, que eu tenho um, uma gratidão muito grande. Que é minha filha, porque é legal. Por exemplo, eu fui viajar para a Turquia, ele era comigo. E ela falava inglês. Era, era meu orgulho, pô. Era, tudo ela decidia. E era legal para mim, porque eu fui numa clínica, né? Trocar os dentes. Imagina, doía, falar para minha filha, fala que tá doendo, porque se eu dependesse de mim, como que eu ia falar? Eu não falava inglês, né? E ia falar PEM, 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 PEM. Olha, deixa eu dar um recadinho aqui da Nel Betel agora. Militão, e depois eu vou na Dente Braz, tá bom? É, galera, a Neo Betel, a gigante Neo Betel, hein? A melhor distribuidora nacional de equipamentos de proteção individual do Brasil. Gente, com 20 anos de liderança, a equipe Neo Betel está prontíssima para atender suas necessidades em EPIs com transparência, qualidade e o preço justíssimo, seja para indústrias, construtoras, prestadores de serviço ou no agronegócio. É, a Neo Betel não é fraca, não, hein? Grande Netão, através das suas seis unidades estrategicamente posicionadas, ela cobre todo o território nacional e é imbatível nos prazos. Nel Betel, tudo em EPIs. Vem com a gente, porque Nel Betel é sucesso, é diferente. Marcelinho, Amaral, Rogério e amigos aqui da MC7, Fala, o chat então. tá bombando. É. Galera comentando, emocionada aqui com as histórias do Amaral, falando assim: o Amaral é resenha pura, muito gente boa, Deus abençoe esse cara, mandou o Severino, o Gabriel Henrique. Que podcast foda! Parabéns, Marcelinho todos os envolvidos. E sem dúvida, Amaral, o é um cara fodástico. Um rapaz aqui perguntou lá em cima no chat, Amaral, sobre uma história do. Peraí, antes dele responder, deixa eu só pegar aqui o rapidinho. Vamos lá. É, agora franquias Dente Braz, hein? Quer ter seu próprio negócio? Ou alavancar sua clínica odontológica? Está esperando o quê para ser um franqueado Dente Brás? Não espera não! Iniciando seu negócio, convertendo a sua clínica, você conta com uma marca reconhecidíssima no mercado, hein? E suporte em diversas áreas. Tudo isso para fazer sua clínica ter rentabilidade. Você vai faturar com a gigante Dente Brás, Grande Rodolfo, hein? Visionário, empreendedor, seja um franqueado Dente Brás. gente. Acesse o site aí agora, vai lá, dnt... Brás com franqueadora.com.br e vem com a gigante Dente Brás. Vem com a gente, porque Dente Brás é sucesso. É diferente. Boa. Olá, Tom. O Joaquim Fernando tá perguntando, fala assim, Marcelo, perguntou pro Amaral quando ele comeu rato. Rato? <laughs> é, então, por exemplo, quando eu... O eu... Batata tava tá falando aqui, fala assim, ó... É, no culto vocês tomavam lambrusco, tomavam vinho. Não, deu vale. É, que deu deu vale, batata! <laughs> eu quando eu, morei, quando eu fui a Indonésia, eu levei meu primo Vanderlei. Que, que Grande Vanderlei. Que morava comigo e ele cozinhava, né? E quando a gente jogava fora de casa, eu tinha que comer o que o pessoal comia, porque não tinha como levar o, o, meu, o Vanderlei, meu primo, que cozinhava para mim. E eu cheguei no buffet lá com o Otávio Druta, né, que já... já Falava indonesiano, tá até hoje na Indonésia. E eu vi o buffet, falei, caramba. Eu vi o franguinho, falei, caramba, franguinho aqui. Esse arroz deles que é meio juntinho. Tomate é igual em tudo, qualquer lugar. Faço uma saladinha aqui com balsamo, né? ou vinagre, né? Hã? Balsamico. Balsamico. <laughs> <laughs> e beleza, né? Tava muito gostoso e que acabou. E eu falei, pô, Otávio, Otávio. Pede mais esse aí pra mim, esse franguinho aí e tal. Aí ele pediu lá, tol, tol, tol", só que daqui eu tava enxergando a cozinha. Aí eu vi, né, o cara levando dois ratão, falei, galinha, não tem rabo, meu? <laughs> que isso, cara, que isso? Aí, que isso, aí os caras falaram assim, não, o que você pediu pra comer? Eu falei, não, cancela o pedido, mano que Aí eu é? co comi rato. Meu. E, é, lá é um povo lá meio estranho, por exemplo, o pessoal lá o, me, levou, me levou um dia na casa, uh. e aí eu vi lá, e não sabia falar morcego. Eu falei, Batman, gente, isso aqui é Batman, era morcego. Eu falei, Batman, filme, não. Batman. Aí eu entrei no Google, coloquei lá Batman, aí eu falei, que parecia um morcego, os caras comendo morcego, eu não comi não. são é. o, o PH, o Paulo Henrique, tá falando aqui. PH, um abraço para você, PH, sobre PH, o, o Divino Inspiração. Quando nós fomos no Gugu, ele tava com a gente. E aí nós fomos preparados para tocar uma música só, a gente com terno e tudo, e você com calo, você não queria botar o sapato. E tudo você falou, pô, pedinha, não dá. Eu falei, cara, não dá, não dá pra estar de Tem que colocar o sapato. E, e pra você ver hoje, os caras. Aí cantamos cara... três músicas. Foi. E aí hoje o pessoal usa tênis com sapato, com terno, né? É e isso. Aí, aí, pô, a Jonete começou a cozinhar, a cozinhar e não entrava, né? o Gugu, comercial! <laughs> a galinha boninha! <laughs> né, minha mãe! Né? E não entrava, e os sapatos não são, o sapato tá pinicando, mas não dá Eu falei, não, não tira, Marão, não tira! Não tira, que nós aí já voltamos, tum! Com a segunda música, pá, a, segunda aí? A, a segunda música, aí... Indo fazer aquele passinho. Aí tem que fazer o um passinho, eu coloquei como chinelo, né? Aí a gente, pá, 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 o terno nosso cobria toda a Não, cobria m... não, o terno era é legal. Terno da é Colombo. É, o terno é legal. E olha, começou um passinho pra lá, que eu dei um chute assim, e o sapato foi. E os caras falaram, que foi esse vulto aí? Eu falei, foi o sapato, continua, continua, continua. Não, e a gente, no no, no Jô Soares, o Jô falou assim... Agora vai dar a canjinha, canta ao vivo pra canta mim. Ao vivo. Aí eu falei pro Jojo, com todo respeito. <laughs> vai no playback porque o Marcelinho <laughs> não aqueceu a voz eu cagado de medo já... cagado oh, oh, de medo a gente vendeu uma... 132 mil cópias ah, foi 102 mil cópias lembra? né? lembra? e o show no Olimpia? show do fera a fera Marcelinho comprou todos os ingressos distribuídos não, não comprei nada. vendeu eu não comprei ah, é, Marão? nada é. não falo, falo isso aqui há um tempão hein? é mas não vem comprei é, nada é, é. foi meu o... Paulinho, Paulinho, Paulinho Paulinho Cidade Ô, oh, Mailoto Lotado, viu? Lotado. É. Vamos fazer um show na Olímpia. E eu o Rico Miranda não queria deixar o São O como que vai? Eu falei, pô, pega alguém, bota. bota não, e eu querendo fazer o cenário igual do sol pra contrariar, o terno igual, aí saia é. não sei da onde, né? Pô? É, foi legal, pô. Foi legal, hein? Lotado. Mas, mas né? foi lindo, não foi? Lindo? Foi muito bom, pô. Ali deu friozinho na barriga também, né? Eu, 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 deu. Vocês podiam dar uma palinha agora não, do não, maior tá sucesso Não, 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 vamos lá, lá eu, vou, vamos lá. Antes eu pensava que felicidade, felicidade era ter um carro bom, era ter muito dinheiro, era ter muitos amigos, amigos no mundo e nem nada mais precisaria se tivesse Tem mil mulheres e de bojovo ter um carro importante no mundo e aí depois mas, mas não, não tinha paz. paz. Tá bom, chega. É. Boa, chega boa. É, é que a gente ouvir. tô sem, sem aquecer a voz. Ó, o Marcelino não cantava nada, não tocava nada. Eu falava, deixa o microfone dele bem baixo. É. Uhum. Ah, Amaral, o... você jogou no Japão? Não, no Japão não joguei, não. Nunca jogou? Não. Tem até uma história engraçada no Japão, né? Porque, sabe por quê? Tem uma história... Eu vou te falar. O César Sampaio fala uma <laughs> história. Não sei se foi algum jogo que vocês foram fazer no Japão, alguma coisa, que você se contundiu, o cara deu uma sarrafada em você. É, tenho Eu vou contar. Foi assim. Conta, é. Ele só sabe qual é. Primeiro, primeiro foi a viagem. Eu nunca tinha andado de primeira classe. Primeira vez que eu andei de primeira classe na minha vida. Aí sentou o Sampaio... Sentou eu, depois sentou Roberto Carlos, avião grande, tá, tava... falei, caraca, meu, que deita pra caramba, banco fofo. Econômica tudo apertadinho. É, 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 é. econômica é complicado, né? Falei, caramba, que não vou sentir nem a viagem, né? Aí veio a moça, uma o avião já estava lá em cima, é, abriu, entendeu? Porque nem sabia como abrir a, a mesinha, abriu sim, a mesinha, sim. botou um guardanapo, um vaso de flor. Falei, caraca, mano. Aí botou um, umas castanhas e eu achava que era amendoim, porque eu não sabia que era castanha. Falei, caramba, o amendoim aqui é até torto, não tem nem casca, né? Aí os caras, não, isso aí é casquinha de castanha de caju. Eu falei, mas caju a gente toma, mas caju é amarelo, por que, que isso aqui tá assim, é marrom? Isso aqui é amendoim de tu, né? Não, isso aí é bundinha do, do, da castanha. Beleza, tal tá suco, tal, tá, tal, tá, tá queijo. Falei, caraca. E Roberto Carlos olha pra mim, pô, tem que pagar isso aqui. Falei, caraca. Deve ser caro pra caramba. O Palmeiras caprichou, né? Na individual. Pagar. Carreira solo, cada um paga o seu. Falei, caramba. eu Pô, imagina, é caro pra caramba. Eu era, porque eu era amador ainda, por exemplo. Quando você é amador, você re recebe o bicho integral. Quando você é profissional, tem o desconto. Eu falei pro Roberto, cara, paga para mim, porque eu não tenho dinheiro aqui. E quando eu chegar no Japão, a gente vai ganhar o jogo. Eu pago, pra, eu certo pra você. Falei, não, Juvenil. Você tá com seu cartãozinho? Eu falei, tô. Vai no final do avião que tem um caixa eletrônico que você tira que dinheiro é isso, lá. Cara? Aí eu levantei. Que é isso? Fui. Passei no meio de todo mundo. Os caras é maral, Amaral, Eu Falei, beleza, grandão, né? É. Falei, não vou perguntar pros caras onde é o caixa eletrônico, os caras falam que eu tô quebrado, que eu tô fazendo lá na frente, né? É. Aí eu fui, tal, no tal, tinha cortina aqui, o tal na cortina. Falei, eu preciso tirar o dinheiro, não usa tal caixa. É quem? Que tem, uma, tem, a ferra, tem a ferra do, da, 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 da porta do, do avião. Eu ia abrir, né? Pra ver tá se. Louco, tá... tá louco! A mulher, não, não, aqui é tudo de graça, né? Falei, caraca, os caras me pegou de novo, né? Falei, pô, são foda, me pegou de novo, desculpa a palavra. <laughs> Beleza, vamos, pro jogo tal, o jogo tal. Pegando fogo de mundo, pega a bola tal, tal, o cara tá de mundo, de mundo cai no chão. O juiz deu além da vantagem, a bola caiu pra mim. Caiu pra mim. Aí eu fui, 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 o cara, o japonês, vai me dar uma porrada também. Aí eu caio no chão. E quando eu caio no chão, o massagista, o juiz parou o jogo, o massagista do Palmeiras, entre de mundo, Amaral, vai entender quem? Uh -huh. Entre de mundo. <laughs> Aí o japonês, com bom senso, chamou o massagista dele. E eu lá com dor, ele mirava meu olho, e o cara começou a jogar água gelada no meu olho. Eu falei, não, irmão, é tornozelo. Aí o norteiro, norceiro, esse Sampaio que falava japonês, não, o olho dele é assim mesmo, é o tornozelo dele. Porra, então é verdade isso. É verdade. Ó, <laughs> vamos dar um recadinho aqui, né? Se liga aí, ó. Robert Thelmon Clinic. É, galera, você que tá ligadinho aqui. Né, no canal MC7, no podpé, no podcast do Pé de Anjo. Eu sei como a autoestima, a confiança e a felicidade são essenciais para você. A queda de cabelo afeta a sua confiança? Você não está sozinho, conheça a solução definitiva. Na clínica Robert Thelman, em Alphaville, devolvemos seu sorriso e a autoestima. Se liga aí, ó. Ligue ou nos envie uma mensagem agora mesmo para o número 011. 29700000 repetindo 011 29700000 ou acesse o site ali ó .com, e faça uma avaliação gratuita. Cabelos fortes e saudáveis, espero por você. Realize seu sonho e eleve sua autoestima ao máximo. Transplante capilar e tratamentos de prevenção à calvície. Robert Thelman Kleene grande Robert, é um cara brilhante maravilhoso e tem levantado a time de muita gente principalmente foi lá no meu filho, foi no Luan e muita gente, um beijo para todos vocês como é que nós estamos aí Tom? Ah, o chat tá bombando, o Antônio Realista é, tá lá em Portugal, em Lisboa, curtindo a gente ele lembra, o é, lembra o Benfica. É, tá lembrando a época que você jogava lá no Benfica e tá te perguntando como é que foi jogar ao lado do Rui Costa, que hoje é o presidente do clube né? Então, eu joguei com o Rui Costa na Fiorentina, né? Mas como ele é Benfica, é de Lisboa, joguei com craque também lá, que era um tipo um símbolo do Rui Costa também, que foi João Pinto, né? Então, foi muito bom jogar com o Rui Costa, aprendi muito com ele. Aprendi o português melhor, aprendi o italiano também. E eu tenho gratidão também aos torcedores do Benfica. Ó, oh, ó detalhe, a doutora Mirna Alves, está lá em Maceió, falou: Eu estou emocionadíssima com o Amaral. Ela é uma advogada super competente, tá? E ela mandando um beijo para você, Amaral. Um abraço para você, querida doutora Mirna Alves. Ô doutora, um abraço para você também, um gratidão também pelo carinho. Grande advogada de Maceió. Eu, eu passo sempre o um Réveillon em Maceió, aí no Jatiúca, no eu apartamento também. da Anjinha, Maciel, né? Do seu elito também, gratidão pelo carinho. Ó, e como nós estamos falando de mulher, eu queria chamar a doutora Poliana Machado aqui. Rapidinho, doutora, aqui por favor e ela veio acompanhando o Amaral dá um close nela aqui por favor ela é otorrino né faz um trabalho aí brilhante uma curiosidade doutora os atletas que a gente vê estão jogando e tão colocam aquele negocinho parece um alargador nasal isso funciona mesmo ou é seja muito bem-vindo aqui no canal MSC doutora obrigada pelo convite é, o alargador nasal ele vem abrir a válvula nasal né então, por isso é importante a gente investigar como é a respiração do atleta para melhorar a performance. Então, às vezes ele tem uma insuficiência de válvula ou ele tem um desvio de septo. Isso tudo pode prejudicar a respiração e, por consequência, vai acabar atrapalhando em relação ao desempenho do atleta. Então, é importante a gente investigar os pacientes que relatam que não respiram bem ou mesmo até aqueles que acham que respiram bem, mas a gente investiga e vai ver, tem um desvio de septo grande, tem alguma Alteração ali que a gente pode melhorar mais ainda a qualidade do atleta. Tá vendo, Amaral? Doutora Poliana Machado faz um trabalho brilhante. Veio acompanhar você aqui. Sensacional. Uma vez eu vi você usando. Lá atrás você usava aquilo. um band né? Porque o na nariz é grande. <laughs> E adiantou ou não. Não. não? não. Talvez não tenha suficiência de válvula, não tenha desvio, por isso que não teve a melhora. Válvula? Né? Válvula não é carro que usa? Válvula nasal. <laughs> não, é válvula nasal. Tudo Mas bom. legal, doutora. Quem quiser realmente contratar o seu trabalho, saber quais são as suas redes sociais, por favor. É rinoplastia.polianamachado. Repete aí. Rinoplastia.polianamachado. Então a gente eu avalio a parte funcional e estética em relação ao nariz e à respiração. Perfeito, é mesmo Muito esporte obrigado. de alto rendimento. Obrigado, doutora. Ainda mais esporte de alto rendimento, tem que estar com tudo em ordem. E aí tem mais perguntas do, do chat aí, Tom. Cara, pediram uma, fizeram uma pergunta curiosa, Edmilson Ferreira, perguntando para o Amaral contar a história de quando ele dirigiu de ré na marginal. Aconteceu isso, Amaral? Então, a minha vida é um livro aberto, né? Por exemplo, quando eu. Eu comecei a dirigir dirigindo, não sabia direito, né? Tirei a carta, tudo. Primeiro, quando eu comprei o meu primeiro carro, um cortinhos. E o cara falou assim, ó... Toda vez que você vê uma banguera, uma descida, você coloca no ponto morto, né? Foi em Capivari, uma, uma descida de 4km, coloquei no ponto morto, desliguei o carro, o carro caiu na barroca. Não. Porque ele mandou colocar no ponto morto, né? Que isso? É, não sabia, é. Ponto morto, eu coloquei, só que eu desliguei a chave. Tum, barroca. Aí no outro dia eu fui lá, pô, você vendeu o carro errado para mim, pô. Mandou colocar no um ponto morto travou tudo, mas você desligou o carro, desliguei porque você me não avisou, não precisava desligar, né? Não sabia, realmente. E aí, uma vez saindo do Palmeiras, passei a entrada e eu falei: caramba, eu não sabia que existia retorno. Eu queria dar ré na marginal. E não parava de vir em carro. Eu falei, caramba, que isso? <laughs> é, ia devagarzinho e andava, andava um pouquinho, andava um pouquinho. E teve uma vez, que eu dei carona o Marcão, pro Sérgio, né? É. E eu saí de segunda, né? E aí, o Maro tá saindo de segunda? Eu falei, por quê? Não pode não, pô? Não, tem que sair só de primeira, né? Eu não sabia que era só de primeira. Às vezes eu saía de segunda no carro. É, é mesmo? E conseguia? Conseguia. É, ele ele era, é daquele é, jeito. O é. né? um São. É, você participou de vários programas, cara, né? Uhum. E eu também pode dizer que eu fui em alguns. O The Masked Singer, né? O, o, a Fazenda. Qual foi o mais inusitado que você achou Bom... mais difícil? Ah, por exemplo, inusitado, eu estava pensando que eu fiquei nu, não fiquei nu, não. <laughs> Aí a, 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 con... a, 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 a gente chegou no consenso. O, o mais difícil. Isso. Oh, o mais difícil para mim foi A Fazenda. Por quê, mano? Porque é muito difícil conviver. Eu fiquei sete dias, meu. Fiquei sete dias ali. E foi tão engraçado, porque quando eu cheguei ali, eu já fiz amizade com Marcelo Bimbi, com a Li, com o JP, com a Rebeca, com a Mara Maravilha, que eu já conhecia, né? Ana Paula Minerato, a Cara Pérez, a Rayanne, né? As pessoas que. E o pessoal gostou tanto de mim, que a, a Rebeca, ela foi fazer uma prova e ela perdeu essa prova. E ela podia levar uma pessoa junto com ela para baia. E eu nem sabia o que era baia. E quando ela chegou, falou: pô, nego, eu perdi, mas eu vou levar você comigo para baia. Eu abracei ela, falei: caramba, a gente vai para baia, que legal. <laughs> eu não sabia. Então quem vai para baia já vai para Berlim direto. E quando cheguei lá, falei: nossa, você não me trouxe aqui, não. Eu aqui. Ah, não, não podia voltar? Não, não, por exemplo, eu aqui com ela, ah. dois cavalos. Cavalo à noite peidava. os caras foi sereno. Eu falei, eu não, com barulho dele. <laughs> Dormimos dormimo na baia. Tá doido? Mas, mas como? Na, né? Eu lembro, porque você vai pra baia. Mas dormir no chão? No... no chão. Tá louco. Só na uma, uma madeira e um tapetinho. De noite, a galinha da Angola gritava, pavão gritava. Oh, ah. Tempestade, chuva. As teias levantavam. Eu falei, nossa, que produção é essa da Record. Era, era chuva verdadeira mesmo, entendeu? <laughs> E eu falei, caraca, meu, a gente vai ficar aqui, Rabeca? eu não é consigo... ah, nego, mas eu não sabia que era assim. Aí, por exemplo, o pessoal da baia pode ajudar todo mundo. Depende, imagina ali, doutora Poliana, tipo, bem arrumadinha, né? Imagina ela correndo, correndo atrás dos porcos. Então eu ia ajudar, <laughs> então eu comecei a ajudar todo mundo. E aí, eu não sabia muitas coisas, entendeu? E aí, eu, a, não sei quem me pediu pra ajudar para fazer o lixo. Mas, não tem como você fazer o lixo hoje? Eu falei, sim. Eu peguei o lixo, para mim lixo é tudo, não tem negócio de orgasmo, orgânico, essas coisas, não tem? <laughs> orgânico. Eu sabia o que é isso aí, eu não sabia o que é isso aí, Para pra mim lata <laughs> prática é tudo lixo. Ajuntei tudo e coloquei no lixo, daqui a pouco tocou a campainha, sirene, uau, uau, uau. Os cara, caraca, deu merda, o que aconteceu? Todo mundo, ninguém fez nada, meu. Aí aparece na televisão, manual, tal, total. Tal. o lixo foi feito de... De uma forma errada. Aí quem que tá porque fez o lixo? Falei, foi eu. O que você fez no lixo, Amaral? Para mim, eu peguei o lixo, juntei tudo e coloquei lá no latão o caminhão passar. Ah, não pode misturar plástico com lata, irmão. Eu não sabia isso aí, não, meu. Eu tô aprendendo agora. 24 horas sem água. Nossa! Então, aí eu saí rapidinho de lá. Você da... eu... voltaria, Amaral? Não. É, não. é muito ruim, não. Acho que eu não aguentaria também. Não, não mas foi difícil. Porque todo mundo ali tomava taxa preta. Eu sou é o único cara que não tomava. Taxa? Taxa preta. Taixa. É, remédio? Remédio pra dormir os então, cara... Você falou taxa? É taxa, né? Taixa. É só jogar no Google o negócio e ver lá. Taxa preta. <laughs> Mas foi uma experiência... Difícil. Até foi engraçado, né? Na, na minha eliminação. É que eu caí com cara. Só que aqui fora dava que eu ia ficar. Sim. Até hoje eu não aceito não. não sei não se os caras mexeram no pauzinho. É porque, mesmo? Não, porque aqui tava dando que eu ia, ia pra cabeça. E aí, Exatamente. até porque você era um dos favoritos a ganhar. A ganhar, né? Só que eu caí com um cara que tinha um fã-clube muito, muito grande, que ele tava no auge, que era o é, Thiago e KM, né? Não tinha? Thiago, tinha Thiago e tá, KM. KM tá e Thiago. Thiago e tá Thiago. Eu fui com o Thiago. Hum. E ele, tem um, um, ele tinha um muito, clube. Muito forte. E ele também estava se envolvendo com a Ana e a Ana Paula Mineirados. Tinha um fã clube muito forte. Ah. Porque o meu público é de ver futebol. Sim. Mas mesmo assim o pessoal queria ver eu ali. Que estava tava engraçado. Divertido. Estava divertido, né? E aí o Justo falando lá: pô, essa pessoa que vai sair, o Brasil ama ele tal, tal, tal. Você foi eliminado, mano. Eu falei: eu falei é eu? É assim que o Brasil me ama. Você falou, você... Falei, falei, assim, é Valeu, Brasil. É assim que você me ama. é aí? Ah, é. ah. Você com falou tanto isso. Por... Eu falei, eu fiquei puto. Porque é. num jogo de futebol, você sabe que a gente não gosta de perder. Lógico. A gente, é verdade, entra, a gente é é com, entra com corpo e alma. Aí acabou a fazenda, aí os caras falaram assim: Amaral, você tem que passar no psicólogo agora. Eu falei: caramba. Ué. Eu acabei de perder um milhão, eu vou passar a fazer o que na psicóloga agora? Eu quero meu telefone. Aí me me, me me trancaram. Passei no psicólogo, me trancaram. A psicóloga começou a falar comigo: o que você está sentindo? Estou sentindo raiva. É. Decepção. Ele falou que o Brasil me, ganha, gostava de mim e eu fui eliminado? É. Não tem como. Estranho. Tem alguma coisa estranha aí no ar. Não, é assim mesmo, tal, tal, tal. Mas você tá bem? Eu falei, tô bem, eu sou triste. Me dá o é meu telefone? É... Não, só amanhã. Ué, não te deu? Não, me trancaram no hotel. Aí, no, no, aí eu fui encontrar com a minha mãe, né? No dia. No, como é, que é aquele programa que tem de, na Record? A Hora do Faro? Não, outra... não, não. Hoje, que... Hoje, Hoje em dia? Hoje em dia. Eu fui nindinho, aí eu fui lá ver minha mãe, começamos a me chorar. Mãe, você viu? <laughs> não deu certo, perdemos um milhão. <laughs> Amaral, agora a gente voltando um pouquinho pro futebol, já estamos já finalizando aqui. É... O melhor treinador para você? Sim, o melhor treinador que eu, que eu tive, apesar dele ter perdido um pouco o foco, porque hoje, se ele não perdesse o foco, era pra ele ser o treinador da car... de carteirinha na seleção brasileira que teve mérito para isso. Só que às vezes as pessoas perdem o foco. Entendeu? Eu, quando comecei a jogar futebol, eu era só um marcador. Eu não podia falar assim, pô, caramba, Vampeta faz gol, Fulano faz gol, mas eu era Flávio Conceição faz gol, César Sampaio faz gol, mas eu não perdi o foco que eu era marcador. Sim. E através de, de marcar, eu fui duas vezes para a Europa, fora depois que eu voltei para Benfica, eu joguei no Besitas também, e fui 38 vezes para a seleção brasileira. Então, para mim, o meu melhor treinador, que sim, trabalhei com vários treinadores, mas para mim foi o Vandeiro Luxemburgo. Para mim também. Entendeu só que perdeu Entendi. foco, Sim. entendeu? Ah, se o Marcelinho ganha bem, falando ganha, tá não tá, é muito, não pode, é. tá entendendo? E depois se chegar com carro melhor, é, então ele perdeu um pouco o foco, mas para mim foi o melhor treinador que eu. Que eu tive na minha pra carreira. Mim também, coisa impressionante que ele fazia, né? Maluco? É impressionante. É difícil. Adicção, é, é, é difícil um dele. treinador no, no nível dele não ter disputado uma Copa do Mundo, porque perdeu o foco. Sim. Por exemplo, foi pro Real Madrid. para vaidade. Chegou no Real Madrid, botou lá, vamos, acabou o primeiro tempo, vamos ver filme, calma, não, não é isso aí não. É. Era bom ele fazer aqueles botãozinhos dele, às vezes ele E quando ele tirou também o Ronaldo, tirou o Raul, tirou o Zidane? Não, aí. não, não pode, entendeu? Me melhor que o Ancelotti? S sim será impressionante. Sim, sim, Ele impressionante. com aquela canetinha dele, o com aquela assim, era... Porque era. o, o antelote hoje é um dos maiores técnicos do não, mundo. Sim, mas, e exemplo, é importante ter a opinião de um jogador. Não, porque o, o brasileiro. É, o, o brasileiro, do o brasileiro hoje está iludido até com o antelote. Não, está iludido, só por quê? É. O brasileiro está iludido hoje, só por quê? Porque todos os treinadores hoje que, que treinam na seleção brasileira, é, com todo respeito, às vezes não vê o momento. Não bota a autoridade. O italiano tem autoridade. Sim. Como o Vanderlei tinha autoridade. Em total. Está entendendo? Então, por exemplo, é, se um jogador hoje está mal, é convocado para a seleção brasileira. Para você ver. É, não tirando merda. E às vezes um outro que não joga tão bem é convocado. Exatamente. Para você ver. O Zé Carlos disputou uma Copa do Mundo porque estava bem. Lateral direito. Tinha jogador melhor que ele. Oh. Mas não estava bem. O próprio Zé Maria. Exatamente. Mas não estava é bem. Então, a seleção brasileira, por exemplo, seleção teve também um momento bem 98 por dia aí. Ah, mas não vou levar porque é sombra. A seleção brasileira era sombra, antigamente. Por exemplo, se você não jogar bem na seleção brasileira, se você não jogar bem no seu clube, você não vai para a seleção brasileira. Não é? não? É, em determinado momento, pô, eu mantive uma regularidade jogando bem, o Djalma também, e a gente não foi também. E, né? Então. Então, porque tem treinador que já tem aquele jogador. Eu escolhi, é. não, a seleção brasileira não tem escolhido. Então, se eu sou treinador da seleção brasileira, eu levo os melhores. E abro para imprensa, pode ver. Porque a seleção brasileira é só dar a camisa. Eu cito o exemplo do Zagallo. Foi um excelente treinador também. O Zagallo convocava por momento. Sim. O Zagallo convocava por momento. É, mas não me levou não, né? Não. 95, Não sei, mas não. 96. não sei Só que, por exemplo, só que a, aquele que estava jogando... Estava no momento bem, Sim. só que ele tinha a preferência daquele cara. Sim, perfeito. Aí então, eu respeito. Então, então, por isso que ele não te levou porque ele tinha a preferência. Isso. Para você Verdade. ver, quando a gente foi jogar contra a Argentina, a dupla de ataque era Romário e Beto, só que eles estavam machucados. O que, que ele fez? Eu vou atrás e bota fogo. Quem estava voando em 95? Túlio e o Donizete. Pô, já levou a dupla ponta. Quem estava voando no 95 no Palmeiras? Flávio Conceição e Amaral. Já levou a dupla casada. Verdade. Quem estava voando nas laterais? Roberto Carlos e Cafu. Só que esses jogadores manteram uma regularidade. regularidade. E para você ver, quando a gente disputou 95, 96 perdemos a Olimpíada. Por exemplo, caiu eu, caiu Zé Maria, caiu Flávio Conceição, caiu Zé Elias. André Luiz foi também. Caiu né? André Luiz. Ficou Jorninho Paulista, ficou Rivaldo. Ficou o Ronaldo. Aldair. Ficou o Aldair, que também não disputou a Copa de 92 de... Não, de, de, de que o Brasil é. foi campeão com o Filipão. Que em 2002. E podia jogar. Entendeu? Com mais experiência, porque não tava num momento bom. Aí o Filipão... Só que o Filipão tinha também, às vezes, o escolhido dele. Que ele vão vou bancar o Roque Júnior, o Ponga... E não levou o Romário. Bancou, e, né? É, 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 não, porque... Por exemplo, só que ele tinha os escolhidos dele. Para você ver. Em 2000, estava muito bem. Eu podia também ir. Mas com um o volante, que ele pegou, levou, levou o Ricardinho, o Ricardinho estava bem. Podia ter levado o Marcelinho. Sim. Podia ter levado um outro jogador. Está entendendo? Verdade, ó. Então nós che estamos chegando ao final, né? Chegamos ao final. Tem uma, alguma pergunta? Rogério? Tem, tem umas curiosidades, né? Vou perguntar. O Amaral jogou na Turquia, Arábia Saudita Não, Pou Catar, Catar. Catar. Ah, foi na, no Catar? No catar? Para você ver. No... Al-Ittihad? Foi no Al-Ittihad. No Garrafa. Na garrafa, anti-radiação antiga, mas só que mudou agora chama garrafa. Ah, mudou. E, e para você ver, quando eu fui para o Qatar, tava começando o futebol. Olha só quem foi. Oh, com... é. E a gente foi contratado pelo governo. Amaral, Canídia, Nossa, Batistuta, Guardiola, Effenberg e erro. Que isso? É o que tá acontecendo agora de ah, volta. É. Né? E fomos, fomos dividido para. E, e você jogou na Polônia? Joguei na Polônia, no e... Pogon. Porra, e o segundo nome desse time pra falar? Pogon. Ah, tem aqui. Pogon e, e, e Fala sim, esse nome aqui, Pedrinho. Não sei não. Não sei se esse nome Qualquer? não. Porra! SZCZE. C N falou S Z C e, -n. <laughs> e, e, e eu... o batata trair ele falou o que aconteceu na Polônia batata... O <laughs> batata foi comigo na Polônia ele falou que a mulher não queria raspar o, o braço o batata acabou falando falando Bom, aqui. o batata por exemplo quando eu fui na Polônia eu coloquei um filme no, no ônibus para gente assistir ele chorava porque a gente por quê? foi porque a gente foi para morar numa concentração e a gente morava... Batata, te ama, irmãozinho. A gente morava <laughs> sete horas para jogar dentro de casa. Nossa. Que isso? Não é. Sete horas. E quando a gente jogava fora de casa, era uma hora e meia, duas horas. Porque o cara construiu um, um centro de treinamento longe. Olha, tá e, doido. e quando a gente abria a janela, só gelo. 20 negativo. O que, que é isso, quando, mano? Quando eu cheguei em casa, minha mãe falou assim: moça, você trouxe esse creme para mim? Eu falei: porque você tá claro, porque não tinha <laughs> E o. Hum. E, e teve também na Austrália uma. Joguei no Perfigurory. É. Perfigurare. E, e, e nesses países todos, você trocaria o Brasil por algum desses países? Não. Nenhum, né? Não. A Austrália é, é legal. Por exemplo, você vê quando na Austrália. Indonésia também? Hein? Quando eu e cheguei o Canguru lá, não? Então, pra você ver, quando eu cheguei na Austrália, <laughs> eu já falava italiano e meu time tinha uns italianos, entendeu? E a televisão, viu que eu sou um cara muito alegre, falou que queria fazer uma matéria comigo. E falou, ó, aqui na Austrália a gente tem os símbolos, né, que é o aborige, a, a gente tem o koala, a gente tem o canguru. Me levaram no zoológico, né, quando o koala abriu a boca, tudo sem dente, eu falei, não, koala eu não quero não. Porque o koala quando ele fica assim é bonito, quando ele dá aquela risada, eles não tem um zagueiro não, pô. Não Aí eu tinha o canguru. Aí, então, moral, como você mora numa casa, a gente vai montar umas câmeras lá e a gente quer fazer umas matérias com você, e aí, até coloquei o nome do canguru de virgulim. E o canguru ficou comigo duas semanas comigo lá. E eu comecei a dar carne pro canguru. E quando o canguru foi embora, eu peguei um monte de chocolate, coloquei na bolsinha do canguru, que o canguru levar, pô, deu formiga no canguru. Ihhh. Os caras queriam me multar. <laughs> oh. Que isso, cara? É, os caras querem me multar, meu. Por quê? Eu dava carne no canguru, o canguru não queria mais ração. Olha aí. olha Ele vem tudo pulando assim. Imagina colocar doce na bolsinha do canguru. Ah, coloquei na bolsinha dele, né? Colocou mesmo? Coloquei. Virgulinho. Eu tenho até uma foto no Instagram com o um canguruzinho. Virgulinho. <laughs> Ó, tem mais alguma pergunta aí pra gente finalizar, Tom? A galera tá pedindo aqui o Plínio e mais alguns pedindo... Plínio? Aqui... Plínio. Ah, o Plínio, será que é do zero grau? Não sei, é o Plínio Borges. Sim, pedindo para contar a história, Amaral, do Bom Ar. Ah, sim. De quê? Do Bom Ar bom ah por exemplo quando eu fui morar com o Edilson Edilson eu morei com o Edilson né sou muito grato a Edilson Edilson sempre é um neguinho, um neguinho vaidoso né é. você viu hoje que ele colocou uma peruca né aqui que em cima é aqui cara? em cima assim é peruca é não, uma vez vi ele colando e tudo não né? não, que... é sim quando ele importar importado nada é não não. porque aqui fica branco em cima nada né e Edilson sempre eu vou um levar ne... ele no Robert Telmon Clinic pode levar então vai vai, vai botar ele. e o Edilson sempre foi um neguinho vaidoso né Cheiroso, entendeu? É. E eu não era um cara cheiroso, entendeu? eu não tinha condições de comprar um perfume fera. E toda vez que deu um problema no meu banheiro, eu falei, Vedilson, eu preciso tomar banho no seu banheiro que está com problema no meu banheiro. Não, pode tomar. E aí eu, eu vi assim, a prateleira dele cheia de perfume. Eu falei, caraca, os perfumes cheirosos. Experimentava tudo, né? E tem um que era grandão, né? Comecei a passar ele embaixo do braço, tal, tal, tal. E aí passou uns 15 dias, comecei a pegar uma alergia embaixo do braço. Eu falei, cara, será que eu tô com micose, né? E eu fui, eu fui lá no doutor Fernando Lepodino. Eu falei, doutor... Eu acho que eu tô com alguma coisa que me dá uma aí para passar embaixo do braço, né? O que, que você está passando, moral? Ah, tô passando um perfume de Deus, para não fala para ele não. Traz o um nome aqui. Pô, doutor, não sei escrever direito não. Traz então aqui amanhã para me dar uma olhada, para me recomendar, né? Aí beleza, no outro dia eu fui, peguei a bolsa, né? Peguei a carona com o Edilson, ele disse, "Pô, você vai de bolsa, hoje vai para Capivari". Eu falei: "Não, não, que eu tô levando algumas coisas para deixar no meu armário lá, né? Porque o perfume dele tá lá, não falei para ele, né? Aí eu fui lá, bati no doutor esse aqui que eu tô usando. Quer passar? Passa. Cheiroso pra caramba. E não, conta pra, não conta pro Edilson, não. Falou, Maral, você tem certeza que você tá usando isso aí? Falei, sim, pô. Tem certeza? Falei, tem, pô. Frutas síricas. <laughs> Cheiroso, Cheiroso pra caramba. Pô, Maral, isso aqui é bom ar, pô. Isso aí é pra passar no banho Aí eu tinha mesmo. Aí eu não sabia, pô. Ó. <laughs> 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 Nós estamos recebendo também o Nicolas, né? Porque o pequeno Nicolas e o Edvan são dois tamo corintianos junto. que estão Nico, aqui. Tá, tá dando muita risada Nico né? Demais, demais. Obrigado pelo carinho de vocês. Já já a gente tira uma foto e chegamos ao final, né? Do nosso podpé, o Va podcast. Ó, vai ter a parte 2, porque faltou coisa para cá. Tem né? mais, mais coisa ainda? Não, vai ser a parte 2. Meu Deus do céu. Ah. Amaral, cara, a gente não sabe como te agradecer. E de parabenizar, o cara... Pixie! Pixie! <laughs> Essa é muito boa. Faz um pixie aí! É Com certeza! E aí, a pessoa maravilhosa que você é, meu irmão, meu irmão da vida, meu irmão da bola, meu parceiro, meu camarada, encantou aí o chat, o Tom vendo realmente as mensagens, explodiu as redes sociais, Rogério e então, Tom, obrigado pelo, pelo teu carinho, por prestigiar o canal MC7, meu irmão, obrigado por estirar o pé de anjo Não, eu que agradeço, né? Eu acho que você também são. Você é um instrumento para nós e jogador de futebol, porque através disso aqui muita gente está nos vendo. Por exemplo, muitos jogadores vão passar aqui, que isso também sirva para esses jogadores que, que hoje atuam, porque quem é visto é lembrado, entendeu? Então vocês são um instrumento para gente, para você ver. Você não, não planejou fazer isso. Eu não planejei estar tá aqui, entendeu? Tá aqui, a voz do rádio, diferenciado. Rogério Andrade. Rogério Andrade também, entendeu? E hoje vocês estão um instrumento, entendeu? Às vezes, esse momento que a gente está passando aqui, é um momento que muitas pessoas estão lá do outro lado. Pô, vou ligar a televisão hoje, só passa o quê? Passa coisa ruim, morte. Verdade. E hoje a gente passa um pouco de, de risada, de alegria e de, de superação. Entendeu? De superação para muitas pessoas, entendeu? Porque um dia eu tava num lugar, uma mulher falou assim, caramba, eu vi você no, no Pode Pá, você contou coisa ali que me deu estima de viver. Amém. Por, por exemplo, hoje a vida da gente é passageira, a vida é tá curta, por exemplo. Hoje, daqui a pouco a gente tá em 2024. Em 2000, os caras falaram que ia acabar o mundo. Todo mundo vendeu tudo. Estamos em 2024, não é não? É verdade. E hoje muitas pessoas pegam, botam uma corda, acabou a vida, não. Então, acho que a gente tem que viver a vida. Por exemplo, a gente tem que desfrutar. Verdade. Entendeu? Por exemplo, hoje eu falo para a minha própria filha. Hoje, a minha vida hoje é minha infância. Papai, vamos comprar um videogame? Vamos comprar um videogame. Eu estou nessa também com meus filhos. Não é gostoso? Deus, Marcelo, e Bom, e meu. Vamos jogar bola. Donatinho. Quando a gente vai jogar bola, hoje é impressionante. Por exemplo, a gente vê um, um Paulo Nunes que não, não olhava na cara do Edilson, dá risada. É. A gente vê um Júnior Baiano que não, não trombava um assim, O Godoy, ficava bravo com o Godoy Hoje abraço o Godoy. É. Então, hoje a gente, vive, a gente vê o Demir da Guia brincando, 88 anos de idade, não sei se tem 90, né? Se tiver 90 também, o Demir da Guia, a gente vai fazer um consórcio depois eu converso com o senhor. <laughs> né? Então... Calma. Não, então, é, é bacana, né? A, a, essa, essa amizade que a gente tem, entendeu? Esse... Essa harmonia que a gente tem, então, próprio... Ó, no, so, foram Três podcasts que eu me emocionei. Aqui é do Nilson e do Léo Chile. Entendeu? Porque às vezes a gente vai pra a gente fazer uma coisa e a gente acaba, é verdade. Entendeu? E aqui é verdadeiro, entendeu? Eu sei, tá então, Ademir Ademir da tem 81 anos. 81 anos. E joga com a gente hoje. Então. Jogou. jogou com é legal a gente. isso, é bacana, entendeu? Maravilhoso. Mas eu agradeço, entendeu? Pô, tamo junto. Te amo, irmão. Não esquece do pique. <laughs> 12 ah, Agradecendo mais uma vez ao Amaralzinho, obrigado pela presença. Amaralzinho, a galera no chat se divertiu e se emocionou Verdade. com as suas histórias, com a sua história de vida, com a sua trajetória. Amaralzinho, queremos parte 2. Exatamente. Rogério Andrade. Pessoal, Amaral, já falei né, no começo do programa que não sei se você tem a noção do quanto você faz bem para as pessoas. Né? É, e hoje, eu acho que a gente conseguiu aqui. Não que outros não tivessem conseguido, todo mundo tem talento para entrevistar, para tirar o melhor do entrevistado. Mas é muito bacana quando você consegue inspirar alguém, quando você consegue é, fazer com que a pessoa que está desanimada com a vida veja o que aconteceu na tua transformação de uma pessoa que passou fome e, graças a Deus, chegar onde você chegou. Então você aliou tudo isso, né? Um coach de vida, né? Aquele que ensina a pessoa a ser mais feliz. Aquele que, além de ensinar, faz a pessoa rir. Né? Então, tem tudo isso dentro do Amaral. E nem sei se você tem consciência de tudo isso que você transmite para as pessoas. Você é um cara, Amaral, e eu já entrevistei muita gente na minha vida, você faz muito bem para o ambiente, você faz muito bem para as pessoas. Deus é muito presente na tua vida, entendeu? Então, é muito bom... Gostoso estar do teu lado, obrigado ao Pé de Anjo por proporcionar mais uma vez eu estar do teu lado e aprender com você e rir com você. Eu que agradeço as palavras pra você ver. Deus une a luz. Por isso que a luz Amém. da gente é forte, né? Gratidão mesmo, de coração pelas palavras. Legal, agradecer ao Hélito Melito pelo trabalho brilhante, a Rafael Menezes nas redes sociais e fazendo toda a cobertura aqui. É um beijo especial para linda, querida e maravilhosa doutora. Poliana Machado, Otorrino, o Nicolas e o Edivan, e o Paulinho Cidade, que acabou saindo, e o Tom Castro, o Rogério Andrade, e a você, meu irmão. Obrigado. Não vai mandar beijo para nenhuma namoradinha tua. Não, cara. eu não tenho nenhuma namorada. É? Eu não Isso tenho. tá mal, viu, Amaral? Então, não <laughs> que tem. fase do rapaz. <laughs> não <viu>? tem, não. <laughs> Olha, Só tá e a todos confusão. vocês que nos acompanharam das 18 horas até às 20 horas. Porque esse cara rende, esse cara é extraordinário. Ele é sucesso, é sensacional. Abrilhantou o PodPé, o podcast do Pé de Anjo aqui na Rádio MC7, no canal MC7. Amanhã nós temos o Dr. Joaquim Grava. Na quinta-feira, a Luiz Chulapa. Nos acompanhe, vem com a gente. E já, já, às 21h30, Fortaleza, Corinthians e Fortaleza na Neoquímica Arena. Com os comentários de Rogério Andrade, Pé de Anjo. Né, no pré-jogo com... Tom Castro, Wellington Melito, ali fazendo todos os bastidores e filmando a gente e dando um caldo para a produção, narração de Otacílio Júnior e Rafael Menezes nas redes sociais, dando aquele tempero bonito. Abertura 21 horas. Né? 21 horas a abertura. Beleza, ó, um beijo, gente, até amanhã e até daqui a pouco, até às 21 horas, tá bom? Beijo, tchau.